Olá pessoal, tudo bom? Muito boa noite nessa primeira live aí de 2021, já num espaço novo, ainda meio em cima da. Meio acampando ainda, nada 100% pronto, mas já feliz, eu tô novo, né? Um novo Renato. Primeiro queria agradecer aqui, já de cara aqui, ó, para a gente agradecer a Geralda Cristina Zanetti. Ela acabou de se cadastrar, de se tornar membro aqui do canal. Obrigado, Geralda. Para quem quiser fazer isso, tem um linkzinho aqui, ó, um botãozinho, torne-se membro, seja membro. Todas essas lives e um conteúdo especial também, os vídeos do Convida, outras lives especiais que eu fiz ano passado, ficam todas guardadas lá, só acesso exclusivo aos membros. E vocês ajudam que eu continue aqui com o trabalho no YouTube. Muito obrigado, Geraldo, e muito obrigado a todos os outros membros que me acompanham aqui, que me ajudam aqui desde que apareceu a possibilidade da assinatura. Hoje a gente vai falar sobre um programa que a Nikon já tinha, era o Capture NX, o Viewer NX e tal, que era um programinha meio. Você pegava o CD quando comprava a câmera e jogava fora, que você nem via, deixava quieto lá para Lightroom e afins resolverem a situação. E a Nikon finalmente se tocou, lançou um programa, o NX Studio. Fala, Xará, tudo bom? Eu tô tirando aqui o óculos para aparecer o reflexo aqui, mas eu revelo que eu estou completamente cego, sem óculos, que eu estou fazendo assim para ler e tal. Obrigado a você, Geralda. Então, eu vou deixar com óculos aqui mesmo, até eu solucionar aqui o esquema da iluminação. Então, a Nikon trouxe o Nikon NX, é para usuários Nikon, né, para tratar os RAW da Nikon. E eu trouxe também o meu parceiro, meu amigo, já de longa data aqui, o Geraldo, que eu ia falar, ó, da Geralda, o Ricardo Galvão, que é especialista da Adobe, está comigo lá no Principia, dando as aulas de edição de imagem. É especialista Adobe, fotógrafo também, já de longa data, conhece tudo da suíte Adobe. E eu trouxe ele aqui para ele me ajudar a falar sobre as novidades do Adobe Camera Raw e também de algumas funçõezinhas do Photoshop que andaram deixando várias pessoas aí de queixo caído e que pode ajudar. A gente vai tocar sobre isso aí no final, que pode ajudar quem está querendo fazer um tipo de fotografia, alguns tipos de fotografia. A gente vai falar isso no final. Então, trago aqui para compartilhar com a gente aqui. Salve, Galvão, tudo bom? Salve, boa noite, galera. Muito obrigado pelo convite aí. Pô, obrigado você, cara. Sempre um prazer aqui para você, sempre ajudando aqui, passando a sua expertise. Galvão, Sim. para a gente não perder tempo, eu vou começar já chamando aqui o NX de estúdio, apresentando, e aí Beleza. depois você entra falando com o Adobe, tá? Eu vou tomar um copo, tô tomando água aqui na garrafa mesmo, tá, pessoal? Beleza, fique à vontade. Ale tá aqui também, já tá aqui do lado, aqui embaixo, aqui escondidinha. Valeu, Ale. Boa noite. Fala, Ale, tudo bom? Então, ó, eu vou trazer aqui share screen. Tá aqui, ó. Vê se vocês estão vendo aí? Então, né? Maravilha, né? Tá vendo aí, Galvão? Tudo bem, Tô né? sim, tô vendo sim, tá tranquilo. Eu não vou conseguir. Então, pessoal, a partir de agora eu não consigo ver o bate-papo. Então, guardem as perguntas para mais tarde. É bem rápido aqui, é bem fácil. Tem uma interface muito parecida com o Lightroom. Então, a partir de agora eu não vou conseguir ver qualquer coisa aí, Galvão. Você me dá um belo aí que eu dou uma parada, Tá tá? legal. Então, a gente está fazendo esse vídeo aqui para. Bom, a gente está fazendo esse vídeo aqui para explicar o Nikon NX Studio, um novo programa recém-lançado, tem uma semana pela Nikon, que trata, segundo a empresa, ele trata a melhor forma que você tem de tratar os RAW, os NEF, né, o Nikon Electronic Format, o arquivo proprietário da Nikon, já que é a Nikon que faz, os engenheiros da Nikon que fazem o sensor e o arquivo, nada melhor do que um programa feito por eles para poder tirar o máximo possível do arquivo proprietário da Nikon, dos NEFs.
Então, o arquivo, o programa é muito simples, eu vou abrir aqui, deixar ele já na tela cheia aqui. Ele lembra um pouco a interface do Lightroom. Aqui na parte de cima, aqui, ó, nessa parte de cima, a gente tem uma barra de ferramentas que vai levar para tipo aquelas abas do Lightroom aqui, que você vai ter o import, que você vai importar. Eu não sei se aparece aí, porque ele... É que aqui ele abre uma janela externa aqui. Se você aperta aqui o import, ele vai puxar de uma câmera, né, conectada no computador ou de um cartão de memória. Não dá para aparecer aqui agora que ele abre uma janela solta, que vocês não veem aí, só eu vejo. Mas é uma janela de importação onde você pode renomear o arquivo, dar backup nele, dar uma saída de backup para ele, importar para uma determinada pasta e já começar a colocar alguns dados no arquivo. E aqui em cima você tem, no lado superior aí direito, você tem uma chamada para editar vídeos, o programa edita vídeo também, para ele chamar outros aplicativos. Só um minuto que eu tenho um gato aqui me chamando aqui, só um minuto, espera aí. Tinha um gato aqui fazendo um barulho aqui fora. Era o Michael. O Michael é um animal de quatro patas, hein? Pelo amor de Deus. Não, Michael. Chamando o Michael. Deixando o Michael entrar no caso. Aqui no terceiro botãozinho aqui tem um slideshow, onde você faz um slideshow com as fotos que você selecionar. Aqui você manda para imprimir. E esse outro botão aqui, eu vou deixar para falar um pouquinho no final, que você faz um upload para um serviço que eu acho que poucos, ou nenhum Nikonzeiro, eu mesmo, que adoro Nikon, não estava sabendo que existia. Você faz um upload para um serviço na nuvem, que é o chamado Nikon Image Space. Nikon Image Space. É um serviço que quem é Nikonzeiro e tem uma câmera, bom, quem é Nikonzeiro já vai ter uma câmera lente ou flash Nikon, se cadastra. Se você não se cadastrar, você tem 2 GB de espaço na nuvem, gratuito, e se quando você se cadastra, você é gratuito, você não paga nada, está super rápido, você ganha 20 GB de espaço na nuvem. Para fazer a conversa com o celular, o laptop, eles ficam conversando com essa nuvem de fotografia. E aqui no finalzinho você tem o export, que é onde você exporta, dá saída para onde você quiser, para um HD, para um computador, para um pendrive, ou até joga para o YouTube também, no caso de um vídeo. Então, aqui na esquerda, aqui, ó, na lateral esquerda, você tem um painel de controle de onde as fotos estão, ao contrário do Lightroom, que faz uma indexação lógica, né? Você não vê você até sabe onde as pastas estão, mas você vê todas as imagens no computador. Aqui você tem a barra de locação, aqui de onde alocar as fotos. Você tem um navegador aqui que você pode apagar, né? Essa barrinha aqui, ela aumenta, né? E conforme você aumenta aqui a imagem, ela vai dizendo aonde o zoom está na imagem, né? Aqui embaixo você tem uma seleção de destinos favoritos, se você já costuma importar as suas fotos para uma determinada pasta, você já pode deixar a pasta selecionada aqui, é só arrastar para lá. E aqui embaixo você pode fazer álbuns, né? Eu posso selecionar imagens aqui, tá? Arrastar e jogar aqui para esse Antarctica, que eu criei antes da live. É só apertar esse maiszinho aqui e vai aparecer. Esses álbuns são sincronizados também com o Adobe Image Center. Então, se o álbum que você cria aqui ou no seu celular é sincronizado e onde quer que você esteja, você vai ver essas fotos lá. É um serviço bem interessante, ainda mais quando você imagina que esse programa está conectado também a um sistema de rede, de nuvem, né? Que não foi nem anunciado quando
quando esse programa saiu. Então, essa parte aqui é muito tranquila, é basicamente onde você vai colocar as suas fotos, você vai ver pastas. Antigamente, eu achava o jeito que o Lightroom organizava esse jeito lógico mais interessante, mas depois que eu comecei a fazer viagens isoladas, eu achei melhor você ver em qual pasta está, que você já é direto nele, já organizava as suas fotos e tal. Eu prefiro organizar assim. Lembra muito, o Galvão vai lembrar, talvez a galera mais nova aí não lembre, e a gente vai denunciar a nossa idade, o antigo AC/DC, que você organizava ali lateralmente ali por pastas e não uma organização lógica. Aqui em cima, ó, você tem a parte onde você organiza, na parte superior, no topo aí do programa, você tem a parte onde você organiza a visão das fotos por grades. Eu chupei 53 RAWs da viagem lá para a Antártica, que eu não tinha tratado ainda e tal, eu puxei para lá. E aqui você tem a seleção, que você pode selecionar por grade, pela lista. Tem uma coisa bem legal aqui, que eu acho mais fácil que lá do Lightroom, que você vê pelo mapa. Você clica aqui e ele diz em que região elas foram tiradas. Eu tirei aqui em Punta Arenas, então você vai ver aqui embaixo. Aqui. Não é tão preciso assim, não, tá? Se você rodar... Espera aí. A câmera tem que ter GPS, né? A câmera tem que ter o GPS ou integrado ou anexado, né? Mas eu dei um zoom aqui, o negócio foi... Eu estou na estratosfera agora. Eu dei um zoom absurdo aqui, mas você vai ver que ela vai parar ali em Punta Arenas. E é legal porque você, lá também no Adobe Image Space, você também consegue ver, visualizar pelos locais onde você fotografou. Aqui... você faz a visualização única, né? Você passa uma por uma aqui e você tem as visualizações únicas. Aqui tem uma coisa que eu acredito que fotógrafos de casamento, de ensaio, tá? vai usar mais, que você seleciona pares de fotos para comparar. Aqui são fotos diferentes, mas de repente você faz aquele ensaio que você dispara a foto e a noiva está olhando para cá um pouquinho, olhando para cima, olhando para lá, você quer saber qual está melhor. Você coloca aqui. Aqui é a mesma coisa para quatro fotos em vez de duas fotos, né? Você vai vendo as quatro fotos. E esse aqui do lado aqui é o antes e depois. Quando você trata uma imagem, você aperta ali o antes e depois, ela mostra a não tratada e a já tratada. Só beber uma água. Logo ao lado dele aqui, você tem a possibilidade de desligar e ligar o film strip, a tira do filme, deixar tanto ela verticalmente, aqui na lateral. O programa permite que você encolha os painéis laterais. Eu não vi ainda se você consegue encolher todos os painéis. Aqui eu não consegui fazer isso. Então, a tela fica maior. Para quem trabalha no laptop como eu, você consegue desligar esses painéis aqui. E ligar de novo. Não é que nem lá no Lightroom, que você tem aquele alto, que você toca com o mouse aqui na lateral, ele abre também. Provavelmente vai ser uma função posterior. Então você consegue desconectar aqui a função de film strip aqui embaixo. Aqui nessa parte ao lado aqui, você joga... Deixa eu puxar uma foto só. Aqui nessa parte, deixa eu desligar aqui, peraí. E pro modo uma foto só. Vou tirar esse painel aqui também para ela ficar maior. Aqui você liga e desliga o full screen, a tela cheia. Uma coisa que eu não consegui entender, depois se alguém puder me ajudar aí, vai ser ótimo. O Lightroom e os outros programas têm uma... Você normalmente aperta a tecla F, né? Ctrl F, Shift F, alguma coisa, e a imagem inteira toma conta da tela. Aqui o full screen eu só consegui ver ainda as ferramentas de topo e de lateral ainda aparecem aqui. Então achei... calei minha boca agora. Foi só tirar o film strip, ela já apareceu. Pronto. Então dá pra... Pronto, é só tirar o film strip, ela aparece. Vamos só testar aqui. Se eu tirar o film strip,
Então, pronto. Se eu tirar o film strip, ela aparece por completo. Acabei de entender aqui como é que faz. Tem uma outra coisa bem interessante que eu vou falar aqui. Bom, aquela a listagem pelo nome, se você quiser organizar pela data, pelo tamanho do arquivo, pelo ISO, pela distância focal e tal, você coloca aqui nessa caixa aqui e você seleciona. Aqui do lado é um botão que você volta para o tamanho de encher a imagem automaticamente. Aqui você vai para 100% da imagem e aqui você tem uma réguazinha, uma escala. Quantos por cento? Então, por exemplo, se eu colocar aqui em 60%, ela vai tomar um pouco da imagem. Se eu quiser voltar para a imagem inteira, é só apertar aquele botãozinho ali. Se eu quiser ver a visualização, a Nikon recomenda que você aumente para 100%. Aliás, de todo mundo, né? Adobe, o Capture One também, que você veja o total da visualização, você vá para 100%. Com um botãozinho aqui dedicado, você já faz isso. E você tem uma lupa que você vai diminuindo e aumentando, né? Tem dois botões de zoomzinho aqui do lado. É, tem uma parte muito legal aqui embaixo, que é o seguinte, quem fotografa RAW e JPEG, aqui embaixo, nessa barra de ferramentas aqui embaixo, lá na parte esquerda aqui, se você fotografa RAW e JPEG, você aperta esse botão aqui, eu não vou apertar porque eu não tenho JPEG aqui, é só RAW, mas se você fotografa RAW e JPEG em série, né, aquela função das Nikons e qualquer outra máquina, o mesmo disparo gera um RAW e JPEG, você aperta esse botão, ele junta, empilha, né, o RAW e o JPEG, tudo numa caixa só. Esse ícone aqui do lado é que se você fizer uma sequência de fotos, ele entende aqui, ele reúne todas as sequências numa imagem só, geralmente como o celular faz também. Aqui tem uma coisa bem legal que eu não sei por que não aparece nessa imagem aqui, mas se você for para uma qualquer outra aqui, você vai ver aqui, deixa ele carregar. Olha, eu vou ligar e desligar, ele mostra qual foi o ponto de foco utilizado, aonde eu fiz o foco aqui, até para você saber se você errou, eu não sei se no Lightroom tem isso, mas ele diz em qual ponto, onde estava o foco na hora que eu fotografei. Esse botão aqui, você vê as linhas de grade, né? Aqui as informações da câmera, você sabe que foi do dia 2019, uma D750, uma 20mm, 2.8, uma câmera full frame, 6.000 por 4.000, 24 megapixels, 31 mega é o tamanho do arquivo, alto ISO, 1.80 de segundo, 2.8 de abertura utilizado e um ponto a mais de compensação no white balance cloud sem nenhum nuvem, né? sem nenhum ajuste. Aí é só desligar aqui, eu vou desligar também a grade, eu vou desligar o ponto de foco, e aqui do lado você tem um botãozinho onde você consegue colocar o histograma, ou selecionar o histograma com os três canais, ou todos os canais reunidos num histograma só. Bem útil para quando você está tratando a imagem. Não vi aquela coisa que eu acho super útil, o Galvão é mestre em falar isso também, de você selecionar os extremos do histograma e saber quando você mexer se está estourando, ficar branco sem detalhe ou preto sem detalhe. Não consegui ver aqui no programa. Aqui você tem um botão que você gira as imagens, gira 360 graus para um lado ou para o outro, né? Deixa eu tirar esse histograma aqui. E aqui tem uma coisa bem legal, que ela vai se juntar com uma função que eu não falei lá em cima. Aqui embaixo você dá a graduação da foto. Deixa eu botar essa foto aqui, que eu não botei nada. Eu vou botar aqui, isso é estreito de Drake, o Drake já está se formando aí, Mar 7, daqui a pouco a gente vai pegar. Mas aqui, ó, eu já posso colocar uma estrela, duas estrelas, deixa eu botar três estrelas. Tem uma coisa que eu achei muito ruim, assim, porque o ícone de lixo, de você ser, normalmente, eu não sei se o Galvão faz assim, mas normalmente eu faço duas edições, eu vejo as imagens que eu não quero, marco o lixo, deleto aqui, seleciono, deleto aquilo tudo dali, depois faço uma edição só com as fotos que eu quero. Então, assim, eu já elimino o lixo mesmo. E eu achei ruim, porque como está muito próximo da seleção das estrelinhas, várias vezes eu apertei no lixo e não na estrela número 1. Eu já não estou muito bom de enxergar mesmo. Então, se a Nikon me ouvisse, né, eu ia pedir para tirar esse botãozinho
para botar mais afastado um pouco aqui da seleção, do ranqueamento da foto, né? Você tem ranqueamento aqui também por cor, como se você quiser vermelho, que vou imprimir, amarelo, vou fazer não sei o quê. E aqui você trava, aquela chavezinha, né? Você bloqueia a imagem. Do lado você tem a definição dos RGBs aqui. Aqui em cima, aquela ferramenta que eu não falei, é exatamente que eu posso só mostrar, ó, aqui está o botão, aqui tem uma coisa bem legal, ó. Ela, automaticamente o programa já identifica quais são as aberturas que eu fotografei, então se eu quiser selecionar só as aberturas F10, ele me dá as F10, as F2.8, aqui, ó, ele me dá só as F2.8, aqui ele me dá todas as aberturas também, se eu usar só 1:4000, deixa eu ver a mais baixa que eu usei aqui, ó, 30 segundos, que é uma longa exposição que eu fiz no topo do navio. Então você pode selecionar pelas aberturas, velocidades, os ISOs também, aqui eu fotografo sempre ISO automático, mas só essa longa exposição eu fotografei no ISO parado. Ou então com as distâncias focais. Eu não sei se você consegue botar até mais informações, ó, o nome da câmera, a lente utilizada é bem interessante também. Então você dá uma refinada. Eu acho que depois o Galvão me ajuda aí, eu acho que isso tem no Lightroom e nos outros filmes, nos ACRs da vida também. E aqui em cima, como eu falei, você pode selecionar todas as fotos que foram selecionadas, foram marcadas, ranqueadas, com apenas um... Peraí que ele está chupando aqui uma bateria, uma memória. Todas as fotos que foram ranqueadas com uma estrela, duas estrelas e assim por diante. Deixa eu dar um tempinho aqui, enquanto isso eu bebo uma... Deixa eu ver se tem alguma dúvida aí. Ah, o Cristiano que falou que está aqui. Obrigado pela presença, Cristiano. O atalho H mostra os highlights e o atalho S mostra as sombras. Valeu, Cristiano, não sabia dessa, estava buscando. Deixa eu tirar aqui dois, ele vai mostrar todos aqui, maravilhoso. E aqui do lado, ó, no Lightroom, a gente tem os painéis de controle. Deixa eu puxar uma foto aqui, eu já tratei uma. Deixa eu tratar essa aqui, pronto. Os painéis de controle. Então, aqui você tem aquele picture control que tem na câmera, né? O controle de imagem que você tem na câmera. Você pode selecionar o picture control. Eu não uso muito aquilo, não. Aqui você tem o white balance. Você ajusta o white balance. Você vai ver que ela demora um pouquinho para... Apesar desse computador, é um computador que tem 16 GB de RAM. E ele leva um tempinho para tratar as imagens, são raw, né? Aqui você trata as imagens, ó, eu posso deixar ela mais fria ou mais quente, estava um dia bem frio ali. Aqui a temperatura de cor e aqui o tint, eu não sei a tradução em português, me faz aqui, mas ele vai ficar mais verde ou mais a matiz, né, eu acho, ou mais magenta. Logo, aqui você pode desligar o efeito. Isso foi uma coisa estranha, que eu levei um tempo, que não é tão usual assim. Não tem um Ctrl Z ou um undo. Você liga ou desliga o efeito, e aí ela tira ou mantém a função que você usou. Eu levei um tempo até entender como é que isso funcionava. Só beber mais água aqui, peraí. Logo embaixo aqui, você tem a possibilidade também de reordenar, o Galvão vai falar sobre isso, de reordenar esses painéis. Aqui embaixo tem as mais importantes, né, que você tem a compensação de exposição, um pouquinho mais clara, vou tratar já meio para valer aqui, um pouquinho mais escura, foi escura demais. Mais um pouquinho. Aqui você ativa aquele o delighting que tem nas câmeras automaticamente. Você pode deixar, você pode graduar ele normal, o alto, extra high, ou low, ou extra
que ele vai controlando. Eu nunca usei muito esse Delight, não. Se alguém souber a vantagem disso, me fala. E aqui você vem no ajuste de brilho, né? Vou dar um pouquinho mais de brilho aqui nessa foto. Contraste, forçar aqui um pouquinho mais o contraste. A saturação da imagem, ela pode saturar mais. E aqui você tem os highlights, né? Eu esqueci como é que ela recupera aqui os highlights. Essa foto está estourada lá em cima. Vamos ver se ela consegue. Eu vou puxar bastante aqui para ver o máximo que ela consegue recuperar. Tá vendo? Essa foto foi tirada de dentro da cabine, já estava perigoso de ir lá para baixo, na proa do navio. Aqui você abre as sombras, aqui, e aqui de novo você tem a regulagem do lighting aqui, que eu não mexo muito. Aqui as curvas, né, você pode escolher uma curva, criar uma curva e gravar uma curva e chamar quando você quiser fazer. Aqui você tem as curvas de ajuste, aqui os pinga-pinga, os conta-gotas de ajuste, mas você pode dar aquela tradicional ajuste daquela curva de contraste aqui. Aqui o lightness, o chroma e o hue adjustment vai ajustar o lightness, o chroma e o tom da cor, se eu não estou falando errado. Aqui você aumenta a cor, ele identifica, você seleciona se é people ou natureza, ele dá um booster nas cores, ó, tá vendo? Ó, ele deu até exagerado aqui, o navio ficou super vermelho. E aqui embaixo a parte de noise reduction, já está ligado aqui, você pode tirar, deixa eu ligar aqui a informação para vocês verem aqui, ó, essa foto foi feita com um sobre 500 F5, com ISO 320, não tem nem tanto ruído assim. E aqui você tem a luminância, sharpness da coisa, ruído de cor, e aumenta um pouquinho também o sharpness daqui. E aqui embaixo você pode ligar e dar o aumento de... por que ele não ligou? E você pode dar um aumento de sharpness na imagem e até selecionar o Unsharp Mask, um filtro de Unsharp Mask. Aqui tem uma coisa bem legal, mas esses dois painéis aqui, eu vou ser muito sincero, eu não entendi o porquê que esses painéis estão aqui embaixo e como aqui, ó, esses dois painéis que estão aqui embaixo, eles são ajustes rápidos, mas você tem o mesmo painel aqui em cima. E eu preferi usar os painéis que estão aqui em cima, porque eles são mais específicos aqui. Aqui você tira, se você tiver alguma sujeira, vamos supor, sei lá, eu não tenho nenhuma sujeira, mas se você tivesse uma sujeirinha aqui, ó, essa sujeirinha aqui, ó, que foi lá e tirou, não é limpeza de pele nem nada, é apenas manchas mesmo no sensor, tá? Isso daqui é que é um problema, você não tem o undo aqui do lado, eu não encontrei o undo, você só desliga e ele tira todas as marcas, ou você liga, ou desliga essa função, você pode escolher o tamanho do brush, né? Ele vai ficar maior ou menor, aqui é o tamanho. E aqui em cima você faz a mesma coisa, ó, o ajuste de limpeza está aqui em cima, e aqui tem uma coisa que a Nikon chegou a desenvolver lá atrás, meio que antes de todo mundo, é um sistema super interessante, que é um ajuste local de imagem, seria como se fosse um ajuste radial. Você seleciona aqui, deixa eu ligar aqui, peraí. Olha lá, tá vendo? Eu desliguei aqui, ó, ele desliga todas as funções. Peraí. Aqui ele deveria aparecer. Ó, no crop, deixa eu vou voltar para lá, eu consegui entender
por que que ele não do crop, você consegue escolher já todas as dimensões normais de crop, e você consegue botar também aqui o free crop, ele escurece a imagem, para você já ver a imagem, eu tenho umas partes do navio que estão aparecendo, e como eu estou no free crop, eu posso cortar aqui à vontade, dou enter, ele já me mostra a imagem, você vai ver que é bem demoradinho, né? Ele não corta tão imediato assim. Aqui você tem a perspectiva, o controle de perspectiva. Isso aqui foi uma parte que está dando bug direto aqui, ó. Eu giro, ele leva um tempão para ajustar, mas você tem o ajuste de lateral e de frente e de topo ali, né? Você consegue deitar a imagem ou girar um pouquinho mais a imagem do lado. Você quer ver? Se eu desligar aqui, ele volta com a... Olha lá, ele desmontou toda a correção de perspectiva. Aqui você tem o ajuste de câmera, câmera e lente, e também a possibilidade de você ter uma imagem, né? Se o teu sensor está muito sujo, isso a Nikon tem nos menus lá dela, se o teu sensor está muito sujo, você salva uma imagem, ela compara essa imagem com essa imagem de limpeza e ela vai limpando automaticamente. Aí nessa parte aqui de baixo, as correções de lente, você pede para tirar correção, aberração de cromática, aberração axial, controle de distorção, isso aqui fica uma 20 milímetros, ela já tá aparecendo, um controle de vinhetagem aqui, de vinheta, e aqui do lado, ó, no outro aqui, você pode também ajustar o horizonte da imagem direto aqui na foto. Tá? Você vai ver que vai demorar um pouquinho, ele vai voltar. Aconteceu algumas vezes assim da imagem não voltar, eu tive que desligar e ligar provavelmente vou ter que fazer isso agora. Ah, não, ele voltou. Tá? Uma outra coisa que eu não estou conseguindo mostrar aqui, eu não entendi por que que não está acontecendo. Ah, tá bom, foi aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Ele tem uns bugzinhos aqui, ele tem uns bugs e eu também tenho vários bugs. Eu tentei fazer isso na outra vez e não consegui. Aqui você ajusta radialmente, você consegue selecionar o tamanho do pincel, da área que você quer, tá vendo? Aqui, ó, ele demorou a voltar a imagem aqui, espera só um pouquinho, enquanto eu estou bebendo uma água. E aí você consegue, naquela área que você delimitou aí, ajustar o brilho. Nessa área daqui, você vai ver que ela fica. Eu vou forçar um pouco a barra para vocês olharem. Vai ajustar o brilho, o contraste, você pode aumentar ou diminuir o contraste, e a saturação. Caramba, agora que eu vi isso aqui, tem mais coisa aqui também. Ó, tá vendo? O problema caiu. Deixa eu chamar de volta aqui, peraí. A internet está ruim aí? Eu estou no cabo, cara. Eu não consigo entender por que a internet está ruim. Você está me vendo bem, o Galvão? O som está meio. Mas dá para ver, está dando para Ah, é? ver. A imagem de vez em quando para, mas o som continua. E depois ela acelera, mas está Eu tô tranquilo. achando engraçado que eu não tô no Wi-Fi, cara, eu tô na rede. E eu tô com um sinal aqui que conexão ruim. Não tô entendendo aqui o porquê. Você está no cabo, né? Tô no cabo, Não, é, tô não era conectado aqui. para estar, não era para estar assim. Não tô entendendo por quê. Você tem aquele programinha de banco no computador? De banco? Eu tinha um porque eu fiz uma conta no celular, mas precisou de um programa no banco para. Todos eles têm isso, né? Você entra no Ah, banco. programa de banco tem, do Inter, do C6 e tal, Mas do tem. celular precisa dele para só você se cadastrar. Depois que você cadastrou no celular, joga o programinha fora porque ele rouba muita memória. Descobri Mas isso. eu tô. Não, aqui no computador eu não tenho, não, eu tenho no celular. Ah, estou pensando que tinha no computador, porque eu instalei um computador e para poder
fazer a conexão banco-celular, né? Uhum. Aí depois eu deixei ele no computador e a memória ficou muito ruim, comendo muita memória, muito lento. Aí eu estava procurando na internet e achei um sujeito falando que esse programinha de banco, ele controla quase tudo e rouba muita memória. Ah, quando a gente está com ele no computador, né? Eu precisei baixar ele para o computador para poder fazer a configuração no celular. Show. Olha aqui, o Benedito está perguntando, ó, no crop eu não gostei porque ele não começa com a marca para a gente fazer o corte movendo as abas. Tem que pegar e desenhar o quadro. É, o Benedito, você não vê. Na verdade, ele pega, ele dá o quadro inteiro aqui, né? É, o Capture One é meio parecido com isso também. Deixa eu ver se eu pego a foto que a gente estava tratando aqui. Não sei se era essa. Tem que distribuir. A imagem saiu, né? É, deixa eu compartilhar aqui. Espera aí. Estou acabando já, o Galvão. Aí você entra. Não tem pressa, não. Responde as dúvidas aí. Tá. O que eu gostei de ver é que vai ser fácil do pessoal que tem Nikon migrar, porque está bem parecido, não só com o Lightroom, mas também com a disposição do próprio ACR. E tem, você pode entrar aqui depois, ele tem uns ajustes, você consegue... Uma coisa que eu achei esquisita é o seguinte, esquisita não, é só, não é tão usual. Essa barra aqui, cara, ela tá vendo? Ela é meio gigantesca. Você vai andando aqui, são muito grandes os painéis aqui, tá vendo? E você pode... O Lightroom também, ele vai muito lá para baixo, né? Você vai se perdendo. O Camera Rock, ele deixou mais compacto ali. Mas você tem aqueles mini módulos ali que vão ajustando, né? Eu não sei agora... Qual foi a... Outra coisa que eu não consegui ver é se você consegue pegar... se eu consigo... De repente o Cristiano me ajuda aí. Se eu consigo fazer um tratamento para uma imagem e sincronizo, copio para todas as outras. Eu não consegui entender se dá para fazer... Se ele não fizer, ele já saiu perdendo. Então, como ele é novo, pode ser que ainda não tenha, né? O primeiro, ele vai... Muita gente vai encher a Nikon de informação e eles vão melhorar, com certeza. Né, esse negócio do crop, se o pessoal se comunicar, deixar avaliação. Sim. E eu acho que é tranquilo. Tá vendo? Você não consegue editar uma e passar para todas as outras. Eu não entendi como é que faz isso aqui. Mas olha só, eu vou te ser muito sincero. Pro tipo de foto que eu tô querendo fazer, talvez quem trabalha com casamento, ensaios, tal, sinta dificuldade de fazer essa sequência total. Deixa eu só responder o Benedito ali. Sim, quando você, Benedito, você tem que fazer o desenho mesmo. Mas eu acho legal, cara, isso, porque você ajusta exatamente o tamanho que você quer. Ou você pode escolher aqui, ó, um para um. E ele já faz o recorte. Eu posso recortar aqui de novo, ele faz um para um. E você já ajusta aqui onde você quer dar, onde você quer deixar. Eu sentia... O computador, ele tá bom, cara, ele não é tão pesado assim, tem 16 GB de RAM, não tá com tanta coisa assim, eu tirei o máximo possível de coisa, eu deixo as coisas muito mais no HD, e eu senti uma certa lentidão. É muito novo ainda também, isso com certeza vai melhorar. Eu tô com 5, eu não quis puxar 4 RAW ou 5 RAW e tal, porque eu falei, pô, vamos ver como é que ele se comporta pegando uma quantidade boa de RAW. Mas o que eu gostei foi o seguinte, deixa eu ver se falta falar mais alguma coisa aqui. Eu tinha terminado aqui, né? Você consegue ir regulando o horizonte ali também. Que mais? Eu acho que só. E aí, se eu quisesse terminar com essa imagem, eu selecionava as imagens e eu subia para o Nikon... Image Space, ela já botou aqui, ó, Nikon Image Space, não sei o que e tal, no change. Eu já posso subir como um JPEG, aqui ele está como um RAW, mas ele pode exportar lá para o Nikon
como um JPEG, ele pode ir tanto para o Nikon Image Space como um YouTube, ou então eu posso selecionar um serviço externo. Não sei como é que ele descobriu aqui, mas acho que a Nikon já está preparando para ele se conectar com qualquer outro serviço aqui. Se fosse um vídeo, eu posso subir direto para o YouTube, o que é bem legal, você faz todas as marcações aqui, mas eu queria só terminar aqui e mostrar esse aqui, ó, já abri o álbum Antártica, né? E ele faz a exportação toda para o Nikon Image Space, o que é muito legal, porque você poderia estar fazendo os tratamentos aqui, então sobe para o Nikon Image Space. O NX Studio é só para desktop ou para laptops, né, notebooks e computadores, não rola no celular, mas o Nikon Image Space rola no celular, então aqui você poderia tratar tudo aqui, jogar para a nuvem com o Image Space e depois usá-lo aqui no celular. E do celular você compartilhar para mídias sociais e tal. Uma coisa chata, você não vê, ele não te avisa que houve esse compartilhamento, que houve sucesso no compartilhamento lá com o Image Space. Você tem que sair e confirmar lá que houve, ó. Para aí, deixa eu compartilhar a tela aqui. Ah, onde é que vocês estão? Está aqui. Deixa eu compartilhar outra tela, peraí. Aí a gente acaba aqui. Janela do aplicativo, não, guia do Chrome, Nikon Image Space, tá aqui, ó. E aí, aqui, por exemplo, deixa eu ver se eu tenho que recarregar. Ele subiu, olha só, Antártica, cadê álbuns? Antártica. Aparentemente eu só vi uma foto, ah lá, ele só subiu a foto anterior, eu já não vi mais essa foto que eu acabei de subir para lá. Deixa eu até fazer de novo aqui, ó. Upload. Multiple uploads not supported, ok. Eu estou puxando várias imagens? Não, né? Eu só estou subindo essa. Bom, deixa eu puxar uma outra imagem aqui. Fazer o upload aqui. Ah lá, já deu um bugzinho, estou selecionando uma imagem só, ele já não consegue exportar lá para o Image Space. E essa foto que eu exportei, não houve nenhuma janela, nenhum aviso, nem nada, eu achei que tivesse exportado e não foi. Você está vendo? Tem aí, um, né? Sininho ali em cima do teu nome, lá do teu nome, com 10. Será aí a quantidade de imagem te avisando? Sininho, geralmente. Aí aonde? Aonde? Lá perto do seu nome, lá em cima à direita. Tem um sininho com 10. Seguiam as imagens que você subiu? Não, acho que é... Olha lá, ó, são só notificações. Ah, tá. Porque quando você se cadastra no espaço... Aqui, se você colocar Nikon Image Space, ele já pede para você se cadastrar, você ganha 2 GB. E aí não precisa ser Nikon, pode ser Canon, qualquer uma, celular e tal. Mas se você se cadastra com o serial... Não precisa de nota fiscal, nada. Você coloca o serial da câmera, lente ou flash e você automaticamente, ele já te manda um e-mail, você automaticamente ganha 20 GB. Ah, tá. Eu pensei Entendeu? Que era um avisozinho das mensagens. Não, que... não. As imagens que subiram. Aqui não aparece nada, tá vendo? Recent. Deixa eu ver se aparece algum. Olha lá. Nada aqui. Bom, mas deixa eu voltar aqui. Deixa eu ver para onde é que você está aqui. Deixa eu só botar a gente grande aqui. Peraí. O que eu achei é o seguinte. Eu achei muito bom, tá, o ajuste. Ele come um pouquinho aqui, para você ter uma ideia, ele teve um desempenho melhor quando eu desliguei o Chrome, deixei o Chrome desligado. Que o Chrome, eu uso 70 abas e fica uma música tocando em qualquer lugar, eu não consigo ver, então eu fico com muita aba aberta. Eu desliguei o Chrome aqui, ele melhorou muito a performance, mas de vez em quando acontecia isso, ele caía, eu tinha que ligar de novo, ou então você fazia alguma manipulação, como eu fiz ali algumas ali, uma manipulação na imagem, ele levava um maior tempão para aparecer o ajuste. É um computador de 16 GB, é um MacBook Pro,
Então não deveria ser tão lento assim. Mas aí eu fiquei muito feliz de ver a Nikon fazendo isso. Não há nenhum outro, não há nenhum fabricante que não tenha o seu próprio programa de fotos, né? Todos agora estão não só produzindo, mas que não tem mais como você não trabalhar sem ser pela rede. Mas esse tipo, eu já conversei com o Galvão sobre isso, né, falando, pô, Galvão, eu queria uma coisa mais rápida e tal. Esse me pareceu muito bom, porque é automático, você pluga a câmera nele, ele puxa as fotos, faz o backup, sobe, você edita, joga para as imagens e joga para a nuvem, né? Deixa eu ver se tem aqui o Nikon Image Space, e você já vê as fotos aqui. Ah lá, isso é uma coisa meio esquisita, ó. Ele não está sincronizando nem aqui no aplicativo. Opa, não. Ah, está aqui. Apareceu. Eu atualizei o aplicativo. Então você já vê a única foto que eu fiz o processo todo hoje cedo. Você tem aqui ela, e ela já apareceu aqui, e daqui você consegue ver informação, adicionar outro álbum, fazer o download, e não tem uma coisa que eu achei também uma falha, que você não consegue daqui compartilhar com as mídias, você só consegue gerenciar a imagem mesmo. Você tem que fazer o download da imagem no celular, e de lá fazer o compartilhamento. Você já poderia fazer diretamente do aplicativo o compartilhamento. Eles vão aperfeiçoar isso. Está muito no começo. Mas é uma coisa que você não precisaria nem falar isso, né? O próprio desenvolvedor já fala, pô, isso é óbvio, o cara vai estar ali e já vai querer fazer. Só para terminar, o Galvão. Eu achei muito legal, porque você, como é que eu fiz essa, por isso que eu peguei as fotos da viagem, como é que eu e a Lê, a gente fez isso na viagem lá para a Antártica. Eu já comentei, eu não sei se todo mundo já viu, a gente saía cedo, fotografava, né, a gente passava o dia inteiro fotografando, isso em Punta Arenas, né, na Antártica não tem café para tomar um café nem nada, mas eu, na Antártica eu fazia o seguinte, eu fotografava, ia almoçar, conectava a câmera transferia as imagens para o Wi-Fi, para o celular, umas 5 ou 6 imagens, tratava no celular e do celular eu fazia o upload para divulgação. Você foi um até dos que comentaram, pô, Renato, eu estou acompanhando passo a passo o que vocês estão fazendo e tal, tá legal. Aí a gente almoçava, saía para fotografar lá em Punta Arenas e tal, parava umas 5, 6 horas da tarde para tomar um café, dar uma descansada, jogava umas 5, 6 imagens, programava a divulgação no celular. E de noite, na hora do jantar, a mesma coisa. E aí, quando a gente chegava no hotel, a gente dava uma edição em vídeos, não sei o que e tal, para jogar também para o outro dia. Então, os horários de maior acesso no Instagram, Facebook, nas mídias e tal, eram os horários que a gente estava sempre carregando de imagens novas as mídias sociais. E eu estava levando também o meu laptop. Eu tenho um laptop pequeno, de 13 polegadas, e na mochilinha eu colocava ele lá, ele dura pra caceta a bateria. Eu tenho um power pack gigante que alimenta o laptop também. Então, nesse sistema, eu poderia muito bem jogar as fotos por Wi-Fi ou pelo cabo, né, SnapBridge e tal, pelo cabo ou pelo Wi-Fi pro laptop, tratava no estúdio NX, e do estúdio subia, fazia backup dessas imagens para essa rede, 20 GB, e poderia depois brincar com elas já armazenadinhas, todas bonitinhas e tal, aqui no celular. Achei muito legal, achei promissor, e achei para um programa 1.0, assim, dava nota 8, assim, com certeza vai ter umas melhorias, e fiquei muito feliz de ver que são melhorias promissoras. A gente vai conseguir fazer bastante coisa, mas, por um outro lado, também vejo que a forma, você vai ter que fazer cada vez, isso era inevitável, mas você não vai ter desculpa para não fazer na hora.
você não vai ter desculpa para ser preguiçoso, você fala, ah, eu faço quando eu voltar para em casa e tal, porque você vai ter o computador, você vai ter a rede, você vai ter o celular, você vai ter a câmera e você vai ter as ferramentas para que isso aconteça. Então, eu já falava isso antes, né? O trabalho vai ter que ficar ultra conectado, meio ansioso, porque uma foto você vai ter que ser meio instantânea, você vai ter que produzir e jogar, e a relação com o seu espectador, principalmente para a gente, né? Eu e a Lê, que estamos tendo esse contato quase que diário com a nossa audiência, vai ficar cada vez mais intenso e cada vez mais verdadeiro. Mas achei o programa sensacional e espero que a galera aqui tenha curtido. Posso só ver se faltou aqui alguma pergunta aqui rapidinho? Aí a gente... Pô, eu falei que ia falar... Eu falei que ia falar meia hora e já tem aqui uma hora aqui, cara. O Álvaro, esse cabelo aí teve desconto para cortar, eu cortei ontem, cara. O pessoal todo aí, Bia, Geralda, Albert, Mauro, o Cristiano aqui, o Instituto trabalha com arquivo em NEF e NRW, das Culpix, exatamente. Só Nikon, né? O NEF só da Nikon. Só NEF. Os dois NEFs e o N, acho que é NRW. É o da Culpix, é o que o Cristiano está falando aqui, NRW, que são os da NRW, Culpix. NRW e NF. JPEG ele pode importar. JPEG TIFF também. JPEG TIFF também. Cristiano, se escolher exatamente. Se escolher a opção original velho, ele desfaz as mudanças. É que esse desfazer das mudanças, normalmente você dava um Ctrl Z, ou tinha uma setinha de undo e tal, ali você habilita ou desabilita. Mas eu já vi a Nikon dizendo que vai habilitar essa função de undo nas próximas edições. Eu gostei da ferramenta para alinhar a foto, colocando a régua por cima da foto. Exato. O Lightroom também faz isso, Photoshop também e tal. Dois feras. Valeu, Maurício. Obrigado. No crop eu não, já respondi essa. Você consegue copiar as definições e colar na outra, mas sincronizar eu também não achei como faz, também não. E sincronizar facilitaria muito mais, porque se ele editava uma e... Para quem está querendo agilidade nessa divulgação... Mas se ele disse que copia as coisas de uma, basta você selecionar um monte de foto e colar. Né? Mas não, eu não vi no menu... Ah, não viu a ferramenta. Paste settings, entendi. Alguma coisa. Entendi. Mas o Cristiano está falando aqui, ó. Cristiano Lopes, fotografia. Você, depois de feitos os ajustes na foto, você recolhe todos os painéis e ali embaixo do nome Adjustments está escrito Current. Escolha a opção Copy All Adjustments e foi. Fábio, obrigado, Cristiano e tal. Seleciona as fotos que você quer aplicar os ajustes, escolhe a opção Paste Adjustment. Eu não encontrei essa Paste Adjustment, Cristiano. Mas que bom que existe, então. Deve ter que clicar com direito para aparecer. Eu cliquei com direito ali e não. Deixa eu ver aqui se eu cliquei rapidamente aqui. Rapidinho, o Galvão. Peraí. Charles Reed, só para o pessoal ver aqui. Ah, não, aqui, ó, paste location data. Mas eu não vi copy adjustments. Mas ok, o Cristiano está falando que tem, maravilha. Que bom. José Mauro, fotografia, faz sincronizada assim, maravilha, Cristiano. Obrigado aí pela ajuda, depois a gente vai ver aqui como é que faz. Ele abre o NX, exato. Uma coisa que é engraçado aqui é que quando você faz a instalação desse programa, ele abre uma pasta, na verdade. Não é um programinha só, ele abre uma pasta com o Nikon Transfer, o Nikon Editor de Vídeo. Ele edita vídeo também, eu não quis fazer edição de vídeo, porque é bem simples, esse a Nikon está devendo ainda, e é um pouquinho mais demorado. Mas ele edita vídeo também no editor à parte. Você puxa um editor à parte... E ele corta, insere e faz pequenas edições de vídeos. Para coisa rápida, de celular e tal, funciona. Mas um vídeo, como no Premiere, ainda não é.
E o José Mauro está falando uma coisa, cara, é gratuito, né? É gratuito, é um jeito de falar que você pagou 2 mil, 3 mil dólares numa câmera e esse desenvolvimento está lá dentro. Mas é gratuito, você não paga, né? Você não paga uma assinatura nem nada e tal. Paga só a câmera, o Photoshop. Paga a câmera, tem que pagar, né? Photoshop. Mas você já teria que pagar a câmera de qualquer jeito. Mas assim, é muito legal. Eu gostei do tratamento. Se você fizer com calma, cópia virtual eu também não vi se era possível. Talvez o Cristiano saiba aí, não vi essa cópia virtual. Mas é o que eu falei, Júlio. Cara, para 1.0 está muito bom e já atende bastante fotógrafo. E o que mais eu achei legal é o seguinte: faz com que os fotógrafos deem uma olhada e passem a usar o programa. Não é aquele programa que a empresa lança e você nem dá as caras e esquece para o lado, nem nada. Eu acho só que a Nikon deveria anunciar mais esse Image Space Center. Nikon Space Center. O pessoal não sabe, não conhece. Eu não conheço o Nikonzeiro que saiba disso. Eu olhei e falei, caraca, eu tenho 20 GB. Então, para fazer essas migrações de imagem de um pequeno trabalho... uma viagem de 15 dias, 10 dias, tá? Você poder jogar e depois baixar essas imagens, colocar no teu HD ou usar como um HD, um backup momentâneo de segurança, achei que valeu muito a pena. Mas, Galvão, passo a bola para você aí, cara. Obrigado. Tá bom, vamos lá. Já respondeu as perguntas todas aí? Eu vou sumir aqui, depois você me vai, fala. Eu vou te apresentar. O que, é que eu vou falar aí? Então, o Galvão vai falar sobre as atualizações do ACR, né? Os novos. Essa live nasceu, o Galvão, né, me chamou para. Ele falou: o ACR agora tem novos painéis, você pode organizar os painéis. Vamos falar sobre isso. Os painéis lá não estão na ordem lógica. Muita gente acha que, por exemplo, eu vou falar mostrando. E ainda bem que a gente marcou com uma semana de antecedência, porque nessa semana a Adobe lançou o Enhancement, que você aumenta uma imagem em até 4 vezes sem perda de detalhe. Eu achei isso muito legal, porque eu não gostaria de partir para uma câmera de 200, 120, 350 mil megapixels. Eu gostaria de ficar com ela menorzinha, para ser rápido, tudo muito... Até porque não tem tanta necessidade assim. Com a minha câmera, com uma D3, eu já fiz quadro de 1 metro, que está aqui do lado, 1,20 m por 90, sem perda nenhuma e tal. E com esse aplicativo, com esse pluginzinho, eu poderia fazer crops mais ousados, manter... Para botar sua foto na frente do shopping, sabe aquela foto? Exato. E aumentar 4 vezes sem perda de detalhe e ganhar maiores ampliações. Mas mete bronca, Galvão, fala aí. Deixa eu share aqui a screen, né? Quando você sumir, eu vou contando aí se está tudo bem, se está tudo ok e tal. Share screen. Acho que é esse aqui. Compartilhar, ver se eu estou compartilhando aí. Deixa eu ver, peraí. Eu tenho que liberar aqui. Vai lá, aí. Ah, tá. Foi. Tá vendo aí? Se você quiser, Galvão, eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar só o programa, pode ser? Não precisa, é melhor. Mas está me ouvindo, não está? Estou te ouvindo perfeitamente. Estou te ouvindo perfeitamente. Tá bom. Aí, então toma lá. Conta da tela toda. É melhor. Então vamos lá, vou abrir aqui uma imagem, né? Tentar ser o mais breve possível, objetivo, tá? Então veja bem, eu até tirei o jeito que eu botei para o original, tá vendo aqui esse painel lateral aqui? Ele vem nessa ordem, eu voltei como era para voltar a falar, né? Então ele veio nessa ordem aqui, tá aí, né? E o pessoal acha que você usa o Basic... Aí depois usa curvas, né? Depois usa... Olha, não fui eu que descobri isso, mas como vocês estão querendo que mude também as coisas da Nikon, aquele Blake Woods, né? É que ele vinha falando isso já há algum tempo. E aí a Adobe acordou, porque muita gente pensa que essa ordem aqui é a ordem correta, e não é, entendeu? Então vamos lá. Vamos ver por que essa ordem não é correta. Vamos ver aqui. Ó. Eu vou fazer aqui uma edição rápida, básica, tá vendo? Eu apertei o alto, que é onde eu começo, né? Depois eu posso aqui
melhorar aqui a cor, diminuir a exposição, aumentar o contraste. Aquele delighting que você falou que estava com dúvida, na verdade, aquilo ali aumenta o range dinâmico. Quer dizer, é um aumento de range dinâmico digital, né? Então, na verdade, eu faço esse aumento de range dinâmico aqui, ó. Você diminui o contraste entre claros e escuros, melhora a visualização. E você pode também fazer isso aqui no shadows, né? Mas, enfim, tá? Vou diminuir aqui o highlight para dar aumentar um pouquinho o contraste, enfim. Aí eu fiz o básico aqui, aí agora eu vou para curvas. Eu vou exagerar isso, gente, que eu vou fazer, para que vocês vejam que se eu tenho uma ordem para se usar isso aqui. Se você usar nesta ordem que está, olha o que acontece. Se eu deixar, vamos supor que eu fosse ajustar um pouco os vermelhos. Eu vou exagerar aqui para você ver o que acontece. Né? Quem acreditava que curvas tem que ser usado nessa ordem, olha aqui, você usa curvas, aí depois você vai para o Color Mixer, tá? Deixa eu botar o Color Mixer aqui, aí vou escolher o vermelho, certo? Uhum. Então eu teria que mudar a saturação do vermelho. Aqui, nada acontece. Por quê? Porque curvas sobrepõem todo mundo que mexe com cor. Então se você... Eu fiz exagerado assim, para que você possa notar, porque se você fizesse pouquinho, você ia ver que não ia mudar nada, mas você também ia achar que estava mudando. Não está mudando nada aqui, ó. Tirei toda a saturação de vermelho e o vermelho está lá. Então, quando o Blake Woods descobriu isso, ele falou com a Adobe já há um tempão. E, agora, e eu já não usava curvas mesmo, porque eu tinha notado isso, mas eu falei, não vou esquentar a cabeça de avisar. Eu fazia o meu jeito de deixar curvas. Eu só usava curvas quando eu tinha que fazer color grade, que eu achava bom. E agora, eu já tenho color grade, eu quase não uso a curva. Estou até pensando em tirar ela daqui e usar curvas no Photoshop, quando precisar. Mas, enfim... Vamos lá, então é por isso que surgiu. Então existe uma ordem mais ou menos lógica e a Adobe mudou essa ordem aqui, a possibilidade de você mudar isso. Vamos aqui, ó. Clica, como é que eu mudo, Ricardo? Vou te dizer agora. Ó. Clica com o direito aqui em cima, qualquer parte desse painel, tá? Aí vem aqui, ó, Edit Panels to Show. Aí vem aqui, tá vendo? E aí você pode, por exemplo, se eu botar aqui tirar curvas, né? Tiro curvas e dou ok, vamos supor, né? Curvas saiu daqui, ele vai fechar, vai abrir de novo, isso automaticamente, não foi eu que fiz não, tá? Uhum. Aí, tá vendo? Tirei curvas aqui. Caso eu quisesse não usar curvas, né? Deixa eu lá, Edit Panel Shows, aí eu boto curvas aqui, tá? Então agora eu vou colocar numa ordem, tá? Mais lógico possível, que você vai poder mexer naquela ordem que não vai interferir nas cores e você não vai ficar sem mexer. Por exemplo, se você mexer em curvas do jeito que está, quando você chega no Color Mixer, você não consegue. E uma vez eu discuti com uma pessoa, mas por que a Adobe ia fazer assim? Não era uma ordem. Ela fez assim porque fez assim. Né? Eu, pela experiência, não usava curvas aqui. Tá? Mas aí agora está facilitando. Então vamos lá. O perfil acima de tudo, porque o perfil ele trabalha como um filtro. Então, deixa o perfil em cima de tudo. Aí você vai escolher aqui o base que vai ficar no mesmo lugar. A gente vai vir com o Color Mixer. Aqui, ó. Color e Black and White Mixer. Tá? Como é que eu faço para subir? Você pega a seta para cima no teclado e bota. Tá vendo? Vem. Perfil, básico, Color Mix. O Curvas... Eu vou deixar ele por aqui, vou botar lá para baixo, tá? O que eu vou subir agora? O Detail. Detail está lá já. Não é uma ordem, você pode fazer... O Detail é aquela ruído, nitidez, você pode deixar isso para o final, tá? Pode botar lá para baixo. Mas eu que achei mais importante colocar a ordem nas coisas que mexem com cor, tá? Então, okay. Color Grading. Color Grading é o último. Porque depois que você dá color grade, você não vai mexer mais em cor. Você já deu contraste, você já botou as cores mais vivas ou mais suaves, ou enfim. E o color grading, você vai dar aquela coisa de cinema, de foto, né, de clima, de tá muito quente, está muito escuro, as sombras estão azuis, ou as altas luzes estão amarelas, enfim. Então, é bom você deixar isso para o final. E a calibration também, eu não falei aqui... Calibration, depois eu vou explicar. Por que eu deixo a calibration depois do básico? Vou explicar agora. Por que eu botei assim, perfil, básico, calibration, color mix, black and white mixer, detail, optics e curva?
pode ficar assim. Geometry Effects também não tem problema, tá? Agora, o Color Grade tem que ser lá por baixo. E o perfil, Base Calibration Color Mixer, nessa ordem. Aí não tem problema. Aí depois, se você quiser mexer nos vermelhos da curva, pronto, ele vai mexer e vai ficar. Não vai impedir de outras calibrações de cor sejam impedidas, como eu mostrei aqui, né? Então vamos lá, ok. Ele vai sumir, vai voltar, automaticamente ele faz isso, tá? E agora já está com a minha, tá vendo? Curvas lá embaixo, color grading no final. Deixa eu botar aqui, botar reset to default para a imagem, tá? Então é isso. Agora eu vou mostrar para você, assim, basicamente, uma imagem dessa, aquilo que eu falei, né? Se eu mexesse em curvas primeiro, então vamos lá. Por que que eu botei o calibration aqui? Vamos às explicações agora, né? Vou fazer o alto, exposure, baixei aqui, diminui o highlight para dar mais detalhe, etc. Coisa bem rápido. Mas o color, o que que é o calibration, gente? Olha só, deixa eu botar aqui. Quando eu botar o mouse, olhem aqui nessa área aqui de cima da curva, tá? Quando eu passar o mouse aqui, eu aumentei demais, tá vendo? Quando eu passo o mouse numa figura, apesar dessa árvore ser verde, veja bem, green, ela tem vermelho e azul também. Ou seja, para formar esse verde dessa árvore, o sensor capturou vermelho, verde e azul. Quando você mexe numa cor só antes, por exemplo, em curvas, você mexeu no vermelho, ele não vai mexer tudo proporcionalmente, ele vai mexer só no vermelho. Então, quando você mexe com calibration, o que que você está fazendo na verdade? Você está mexendo com aqueles pixels da câmera. As cores que a câmera pegou no sensor, você vai mexer. Porque, viu? Ele está aqui, tá vendo? Olhem lá para cima do coisa. Esse azul aqui tem 124 de vermelho, 137 de verde e 153 de azul. Aí, quer dizer, cada ponto muda, né? Entendeu? Agora, se eu vier aqui e aumentar isso aqui, ó, você vai ver que os pontos... vou pegar um ponto fixo aqui para vocês verem, tá? Esse ponto aqui, deixa eu zerar aqui, tá? Esse ponto aqui tem 129, 142 e 158, tá vendo? 157, 127, 140. Agora eu vou usar o saturation. Eu vou vir aqui, ó, 116 de blue, 158. Então, ele não mexeu só com azul. Ele mexeu com os vermelhos e com os verdes dessa cor. Então, é como se você tivesse, assim, na sua câmera, o sensor, o Bayer, aquele filtro Bayer, né, que tem no sensor, que tem muito mais verde que vermelho e azul, é como se você estivesse mexendo naquilo. Então, esse calibration aqui, ele mexe nos pixels originais. Se você mexer em qualquer outra coisa depois dele, você vai... ter problema, como eu te mostrei, eu exagerei ali no vermelho, porque ele só mexeu no vermelho, acabou com todos os outros ajustes. Então, esse aqui, ó, você pode mexer nos verdes, né? Deixar o verde mais para ciano, você pode mexer, tá vendo aqui? Nas saturações aqui do primário, pode deixar mais, aparecer um pouquinho mais de magenta nas sombras, enfim, olha o original, né? E olha essa mexida que eu dei assim, nessa ordem, tá? E aí agora você vai no color mixer. Aí você vai, isso aqui é para ir fazendo ajuste fino. Não é nada para mudar, por exemplo, o vermelho. Eu quero que essa casa aqui fique mais saturada, eu quero um laranja mais saturado, né? Eu quero que bote mais pro vermelho do que pro amarelo. Aí eu venho aqui, só um tostãozinho, entendeu? Os verdes. Os verdes estão muito verdes, eu quero tirar um pouquinho. Enfim, aí você vai fazendo aquele ajuste ao céu. O céu eu quero mais saturado, mais escuro, tá vendo? Então agora eu estou mexendo nos azuis mesmos. Antes, quando no calibration, eu mexia na cor azul, mas mexia nos vermelhos, nos amarelos, daquele como se fosse no sensor da câmera. E aqui eu venho... O já está dormindo? Alô? Estou aqui. Aí, então, é isso que eu queria mostrar para a galera, a vantagem de você botar, lógico, você pode botar em qualquer outra ordem, mas eu recomendo que você siga essa ordem aqui, anota aí,
Basic Calibration Color Mixer Detail. Se você não gostar, depois você clica ali, edita e volta ao original. Mas é isso que eu queria mostrar para vocês. Por que que existe essa ordem? E curvas? Ah, depois você pode usar curvas? Pode. Depois você pode botar, fazer contraste com curvas. Tá vendo? Melhorar o contraste. Você pode até... Ele pode deixar esse painel do jeito que ele gosta mais de tratar também. Né? Exato, não só o que eu estou falando aqui, tem liberdade. Sim. Você pode. Entendeu? Eu posso tirar curvas. Não, eu não uso curvas aqui, para que ele está ocupando espaço? Eu vou tirar curvas aqui, entendeu? Enfim, isso aqui alguém pode estar exagerado, mas eu lembro, no meu tempo que eu trabalhava com cromo, as cores eram bem vivas. Quem trabalhou com Kodachrome, né, que não era nem revelado no Brasil, lembra das cores de slide que a gente agora consegue fazer no RAW, né? Então, depois, quando o RAW surgiu, o pessoal diz, não, RAW mesmo é o Kodachrome. Mas agora já não tem mais essa conversa. Até o Kodachrome parou de ser fabricado, né? Porque era o melhor filme colorido que eu já vi na vida. Mas, enfim, chegamos lá, né? Então, aqui, apertando a letra Q, você volta. E se você apertar a letra P, você vê por cima, tá vendo? Não vê lado a lado. Essa é o original. Olha como é que ficou. Eu gosto de cor em foto. O pessoal gosta. Viu? Não tem. Eu botei a foto colorida, como se fosse num Kodachrome. Vocês podem achar exagerado, mas eu gosto de cor. Particularmente, eu gosto de cor. Respeito quem achou que foi exagero. Mas se você está num lugar colorido, aquilo, você quer passar o local que você passou. Às vezes, você tira uma foto dessa aqui, você diz assim, pô, o lugar é lindo. Ah, é lindo, tá legal. Entendeu? Então, eu gosto, né, eu gosto de National Geographic, aquelas cores, né? Você chega num lugar, às vezes nem é. Você chega no Tahiti, vai ver, pô, não é assim que está essa água, mas, cara, é bonito de ver, né? Entendeu? Respeito quem não gosta, tá? Mas eu estou dando, exagerei também, para dar o exemplo das mudanças de cor, né? Entendeu? Então, curvas eu não uso. A geometria você vai usar no final, que é aquela coisa de o ângulo da perspectiva da foto, os efeitos, tá? São diferentes. E o color grading fica para o fim, porque agora, por exemplo, eu quero dar aquele efeito de cinema. Então, nas sombras, né? Deixa eu ver aqui, sombras. Nas sombras eu quero que fique meio azulado, tá vendo? E nas altas luzes, ou nos meios tons, né? Eu vou querer que ele fique meio laranja, meio amarelinho, tá vendo? Pronto, é só isso. Cinema. Aí depois eu posso dar também, fazer aqui que o... Como é que se diz? O cinema também usa muito isso. O pessoal está gostando demais. Mas é a parte de no preto, cadê? A basic. Os blacks ficou meio assim, né? Eles ficam meio cinza, meio... Fica vendo, né? Não fica 100%, né? Não tem 100% preto, né? Então tá isso. Aí tá com color grade, com mixer, né? Olha lá. Então, botei um color grade, um azulzinho aqui, um amarelo, pode ter sido demais, aí você dá uma clareada. Porque quanto mais escura, né, quando a gente subexpunha o cromo, então eu trabalho exatamente como eu fazia no cromo. Se você subexpor um cromo, ele fica bem saturado. Se você... Também não podia errar, né? Você tinha que superexpor certinho, senão ficava transparente. Então, tá aí, como nós queríamos demonstrar, tá? Essa primeira parte... Que foi a ordem. Se tiver alguma pergunta aí, me diz aí que eu vou responder. Não, o Marco está falando, excelente aula, Galvão. Peraí, tinha umas perguntas do outro. O Cristiano também falou que mudou a ordem dos painéis no Lightroom também. E adorou exatamente com você. E falou que adorou também a mudança. É porque você não fica achando que tem que usar curva. Você vem aqui e já usa... Lógico, estou dizendo que não precisa me seguir, não, mas que, até que você não mude, mas pare de usar curvas naquela ordem. Né? Mesmo que você não faça nada, continue curvas aqui em segundo lugar, não, aprenda pelo menos que não precisa usar curvas em segundo. Eu pulava curvas com dor. Eu falei, pô, será que eu estou fazendo alguma coisa errada? Às vezes eu só meti um pouquinho, só falar, beleza, usei curvas, mas nunca senti necessidade, assim. Não, porque eu deixo mais para o final, ou para contraste, como eu usei agora no final, ou para fazer o color grade que eu fazia nas sombras, eu botava, né? Como é que eu fazia color grade com curvas?
eu pegava o azul e aí botava azul nas sombras, né? Tá vendo aqui? E a parte clara eu botava amarelo, fica até mais lógico, né? Então, color grade eu fazia curva assim, né? E por isso que eu deixava para o final, tá? E curva realmente é poderoso. Por que que acontece? Ah. Ainda mais num RAW, né? Se você pega um RAW... Né? Então, curvas, na verdade, muito isso, o curvas entrou aqui porque muita gente só gosta de trabalhar em curvas. Então tudo aquilo que, ó, exposição, você pode fazer aqui. Né? Então, lógico que eu estou no azul, né? Exposição, você pode fazer em curvas. Tá? Contraste, você pode fazer em curvas. Então, você pode tudo que... Tudo, né? Pode fazer tudo em curvas. Mas, então, o pessoal botou por causa disso. Né? Como é que... Ó, reseta curvas aqui, ó. Alt, reset. Depois você vê se funciona isso também no... É. Então, olha só, resetei só curvas, né? Então, tô aqui, ó, quando tá o olhinho aqui aceso, é porque eu mexi nessas coisas. Eu mexi básico, calibration, color mix. Então, mexi em detail e tal, eu mexi no color grade, né? Então, vou tirar o color grade também. Eu só dei para exemplo para... Tá? Então é isso. Então é isso, gente. Essa parte aqui, tem mais alguma dúvida? Então a gente vai passar para o Enhance. Tá bom? O Maurício falou que show, estava querendo mesmo usar, fazer essa mudança. Acho que o pessoal estava incomodado já com isso também. É, porque bom. Fica numa ordem que às vezes você não usa e fica achando que está errado. Poxa, por que eu não usei curva? Instintivamente, uhum. A gente não, eu não usava. Né? Mas aí, depois que eu vi esse detalhe do Blake Woods brigando não, mas falando com a Adobe, que estava numa ordem, e leva a pessoa ao erro, né? Vamos supor, não, a Adobe que criou o coisa botou curvas em segundo, então eu vou lá fazer curvas. Aí eu exagerei para vocês virem que realmente é impossível você mexer em curvas antes de mexer nas outras cores. Curvas, ela vem por fim, por cima, mexendo muito nas cores. Espero que o pessoal tenha entendido o calibration aqui, né? E mexe com parcimônia, mas que ele mexe como se fosse lá no sensor da câmera, né? Uhum, vai, entendeu? Vai... Exatamente. Polir os pixels mesmo. É, ele vai mexer nos pixels lá do... Ele não vai mexer só no azul, o calibration ele vai mexer no, em cada cor, como eu te falei aqui, ó. 160, 175, 192... Quando eu mexo no calibration, aqui, ó, só no azul, ó, era 160, 195, 92, 143, 164, 91. Então, ele mexeu nos verdes desse ponto, mexeu nos vermelhos desse ponto, mesmo eu mexendo só na saturação do azul. Né? Então, é como se a câmera estivesse, né, recebendo mais poder. Imagina uma câmera boa. Né? As minhas são meio ruins, né? Essa foto, inclusive, nem é minha. Eu peguei isso aqui é um JPEG, tá, gente? Esse poder todo de fazer esse negócio é um JPEG. Eu peguei num banco de imagens, que eu queria pegar uma foto de paisagem que é muito cheia de cor. Além disso, não sei em RAW, JPEG, vocês viram que ficou, né, bem legal com o JPEG. Tá? Então agora, vamos lá, deixa eu limpar aqui esses pontinhos. Deixa eu voltar para você também. O Benedito. O Benedito, eu leio o Benedito Barbosa, vem na minha cabeça Benedito Rui Barbosa, ele já deve ter escutado isso 750 mil vezes. Mas ele fala, eu resolvo isso indo lá embaixo, depois eu vou lá para cima, depois eu desço de novo, depois eu volto lá para cima e tal. É, fica assim, você fica... É. Se você deixar numa ordem lógica, por exemplo, muita gente às vezes gosta de deixar... Eu deixei o detail ali, a nitidez no meio, mas eu sei que é a última coisa que eu faço. Por quê? Mas deixei ele no meio, mas... Depois pode botar lá para o final também, porque depois que você dá contraste e você mexe no clarity, às vezes você não precisa nem dar muita nitidez, sabia? E agora, quando é RAW, o próprio ACR, o Lightroom, ele já vem com uma certa... Ele já começa no 40 ou no 25. Era 25, agora é 40. Porque a imagem RAW precisa de nitidez, porque ela, ela pega a luz como um todo, né? Exato. Vamos lá, então, no Enhancement. Vamos, o Galvão, o Adelson está perguntando o seguinte: como se trabalha a paleta de cores no cinema, de cinema, no color grade? Fazendo exatamente aquilo como você estava fazendo ali? Exatamente. O cinema é assim, depende da cor e do clima que você der, mas eles sempre trabalham com cor complementar. Né? Se ele botar magenta numa cor clara, nas altas luzes, ele vai botar verde nas sombras. É sempre com cor complementar. Ou se não for complementar,
aquela teoria das cores laterais, né? Você pode ter um verde e também um ciano, um verde, um amarelinho, um amarelo, um laranja, um amarelo e vermelho. Lembra daquele filme que... Era um filme americano que falava sobre drogas, tráfico, eu acho. Uhum. Quando estava na casa do traficante, era tudo azulão, tudo azulaço. Né? Não era nem cor azul, não. Era bem puxado para o azul. Uhum. Quando estava no deserto, o pessoal pobre, era tudo bem amarelo. Procurem tráfico. E vejam essas cenas. Também faz muito isso. Aí eles faziam, exato. Então, quando não é a cor complementar, é uma cor lateral ali, né? Tem isso na roda de cor. Você vai ali, tem tipo de assim, lateral e tem contraste. O contraste máximo é sempre nos opostos, nas cores complementares. Mas se você não quer uma imagem tão contrastada, você bota ciano, verde e azul, ciano, amarelo e alguma coisa, laranja, amarelo e vermelho. Você faz essa. E aí você vai, mas sempre trabalhando com color grade na rota de cores. Não chuta, ah, vou trabalhar com azul e vou botar magenta aqui. Pode ser que não funcione. Então trabalhe Tem alguns sites que você coloca color wheel. Qual é a paleta de cor? Color wheel. Aqui no Photoshop, dá para ver. Tem também. Né? Vou botar aqui a tela de novo. Vou botar, vai lá. Tá bom? Vamos lá, cadê? No Photoshop... Tem isso aqui, cadê? Eu acho que eu botei aqui, ó. Adobe Color Dims, tá vendo? Aí você bota uma foto, ele te diz qual é a paleta de cores da foto. Aqui não tem legal, uma foto, cara. Entendeu? Uhum. É só você baixar nos plugins aqui, tá vendo? Ó. Uhum. Plugins, panel, deixa eu ver aqui, window. É em algum lugar aqui que eu instalei isso aqui. É antigo, né? Legal. Inclusive, olha só, eu botei esse Pexels aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? É o banco de dados, né? É o banco de imagens gratuito. Aí eu botei um login aqui, ó. Eu boto minha senha, meu login, e eu puxo imagens de lá. Quando eu não quero trabalhar com as minhas, ou tenho alguma imagem específica para fazer alguma coisa, eu botei esse plugin do Pexels aqui também. Né? E tem esse color aqui, agora abriu, tá vendo? Olha lá. Quem falou aí, tá vendo? Ó, eu posso trabalhar por analogia, tá vendo? Cores análogas, tá? Ou eu posso, tá aqui, ó, monocromático. Eu posso trabalhar com cores monocromáticas, pode fazer color grade de cinema, sim. Você pode trabalhar com tria de três cores. E quando você mexer as cores, tá vendo? Ó, eu posso fazer color grade assim, assim, qualquer cor dessa aí, tá vendo? Não só duas, mas três, tá? Sim. Eu posso vir aqui no cores complementares, que eu tava te falando, que são sempre... opostas pelo vértice, né? Tá vendo? Então, geralmente o cinema faz muito assim, mas também pode fazer compound, tá vendo? Componente de cores, tá vendo? Então, isso aqui te dá uma... É importante, gente. Sombras. Ah, eu trabalho com as sombras. Eu quero botar esse som, trabalho com o filme todo sinistro, olha lá. Então, eu boto todo dessa tonalidade. Então, tem uns perfis no Instagram que você, desculpa te interromper, tem? Não. Eles colocam as cenas de filme e colocam a paleta de cor em cima. É legal isso. Esse aqui, eu acho que esse aqui não tem, mas tem um site, quer ver? Tem um site, deixa eu ver aqui, que você pode pegar a foto que está aqui, ele mostra. Eu não sei se esse aqui mostra, né? Eu já calculei, mas tem um site que eu abro a foto, puxa para cá, ele diz qual é a paleta de cores. Eu acho bem legal, depois eu posso dizer para a galera. Tá? Então vamos lá para o Enrique, senão vai ficar muito tarde. Né? Então vamos lá, olha aqui, eu quero mostrar para vocês essa câmera, essa foto que eu peguei também no banco de imagens. Do olho. 640, é o olho aqui, ó, 640 por 960, 72 dpi. Tá? Então, eu vou abrir no Adobe Camera Raw. Porque outra coisa, ele é um plugin que funciona, eu acho que se você usar o ACR via Photoshop, depois eu tenho que testar isso. Eu nunca usei o ACR via Photoshop para fazer isso, né? Que eu usei pouco. Outra coisa que o pessoal não sabe é o seguinte, esse enhancement veio dessa última atualização, tá? Mas ele já tinha tido em 2019... Mas eu não vi efeito, eu vou mostrar por quê. Tem aqui, ó. Você clica com o direito e Enhancement, Ctrl Shift D. Ou vem aqui nesses pontinhos aqui, ó.
em Enhance, né? Tá vendo? Enhance. Ctrl Shift D. Ou pode fazer o atalho, Ctrl Shift D. Aí o que, que vai acontecer? Você clica lá, ele vai abrir isso aqui. O que, que tinha vindo antes? Só esse quadradinho aqui. Quando você desmarca a Super Resolution, ele vinha com esse quadradinho aqui, que agora está até desativado, que agora esse quadradinho ficou para Bayer e X-Trans. Só as câmeras que tem Bayer e X-Trans, você bota RAW Details. No meu caso aqui, eu acho que é porque eu estou trabalhando com JPEG, né? Não é RAW, então ele ficou no marca. E também é usado só para Bayer e X-Trans. Se você quer fazer com JPEG ou RAW mesmo, aí tem esse Super Resolution, que dobra a resolução da imagem, né? Para displays, prensas, aquelas, para display, aquele gigante de anúncio, porta de loja, aquela vitrine, né? Então tá, aí você marca isso aqui, ele já está aqui mostrando, tá vendo? E eu boto aqui em Enhance. Eu peguei uma imagem pequena. Galvão. Porque hoje eu fui tentar fazer bem aqui, ó. Tá processando, tá rodando ali. É. Tá vendo? É um negócio que ele faz no cálculo. Aí o que, que ele vai? Pronto, foi. Né? O que, que aconteceu agora? Eu tinha o JPEG, tá vendo? E agora essa imagem aqui é um DNG, tá vendo? Viram aqui, ó. DNG, tá? A partir de um JPEG. Acho que ele deixou aqui JPEG porque esse DNG veio de um JPEG. Eu acredito que se fosse RAW, eu não vou fazer com RAW porque vai demorar muito, né? Mas só para você ver o resultado. Então, tá vendo? Ele faz uma imagem JPEG, dela você faz uma DNG que veio de um JPEG. Tá vendo? Então vejam aqui, ó. Eu vou botar aqui 100%, tá? 100% aqui, né? A sorte. Essa já é a cópia? Já é a cópia, DNG. Caramba. Olha só, tá? Então isso aqui tá 100%. Eu vou botar mais um pouquinho, ó, 200%. Tá lá. Ó. Cara, incrível isso. E você não vai ver dessa distância, né? Você É, não vai ver. A exato. gente está vendo aqui o detalhe dos poros aqui. Você vai dizer, ah, mas tem um negocinho. Mas quem faz uma imagem desse tamanho não vai ver dessa distância. Você vai Sim. botar isso no. Vai ficar absurdo mesmo. Vai ficar maravilhoso. Desculpa aí o pessoal. Para vocês virem lado a lado, eu vou abrir agora, ó, Dani, tá? Eu vou voltar aqui, vou botar lado a lado, né? E muita gente acha que o bridge, aliás, a série, o bridge, não faz lado a lado. Ah, o Lightroom, porque eu não consigo ver lado a lado, tá aqui, lado a lado no bridge. Eu vou fazer aqui, ó. Esse aqui é o DNG, tá? Esse aqui que eu tô com a lupa em cima é o DNG. Eu vou botar aqui, ó, bem aqui, no detalhe, né? Parece que está mais nítido do que a foto original. Pois é, e era um JPEG, tá aqui, olha só, vou botar no mesmo lugar aqui, mais ou menos, tá vendo? Ó, aqui em cima desse negocinho, tá vendo? Aqui tá mais ampliado, já tá 200%, esse aqui também tá 200%, tá vendo? Ele ganha muito detalhe, cara, olha só os detalhes, olha os detalhes, por isso que eu peguei, tá vendo? Peguei detalhe de pele, que é para o pessoal que vai ver, falei, ah, porque paisagem fica tudo mais ou menos aí, mas pele é um negócio que o pessoal olha. Exato. Olho é um negócio que o pessoal vai olhar. Por isso que eu peguei essas duas fotos. Olha lá. Entendeu? Então, e agora eu vou abrir os dois no Photoshop, tá? Agora a gente vai ver. Galvão, enquanto você abre, queria agradecer ao Cristiano. Ele acabou de se transformar em membro aqui também do canal. Pô, Cristiano, valeu aí, brigadíssimo. Cristiano. Obrigadão aí. Eu agradeço pelo meu amigo. Não, eu que agradeço, Cristiano. Uma bela aquisição aqui para os Então, membros do eu canal. vou abrir aqui agora. Vou voltar para o Essentials, né? E vou abrir os dois, né? Vou clicar no Shift para não abrir o ACR. E vai abrir direto no Photoshop. Tá?
Então, esse aqui é JPEG, esse aqui é Enhanced, está vendo o nome aqui? Ó? Uhum. Enhanced DNG. Esse aqui é o Enhanced DNG e o outro é o JPEG. Então, eu vou pegar as janelas, né? Vou botar aqui lado a lado, tá? Então, esse aqui é o Enhanced, eu vou dar, ó, Ctrl mais, vou dar Ctrl Alt zero. Ó, 100%. Esse aqui, eu vou dar Ctrl Alt zero. Vou dar mais aqui, ó, para ele ficar do 100%. Ó, esse aqui está 100% agora, o DNG, ó. Olha o tamanho do 100% do DNG. Esse aqui é o 100% que... Né, como ele era antes de ser aumentado. Olha só esse aqui agora. Ctrl mais... É como se fosse 200%, tá vendo? Sim, sim, incrível isso, cara. A foto já tá... O cara deve ter usado uma média de formato, né? Para fazer um... Parece uma média de formato, né? Porque é quatro vezes, porque é quatro vezes na área, né? Na verdade, ele mudou de 640 para 1280. Só que é duas vezes o comprimento e duas vezes a altura. Então, a área ficou quatro vezes, né? Ah. A área, lado vezes lado, né? Essa ideia que você poderia manter uma câmera de sensor mais... mais baixo, fazer crops mais ousados e tal, e usar esse enhance para ganhar isso tudo. Isso aí. Real. Você, por exemplo, ou o pessoal vai baixar o preço das full frames, ou então vai começar só fazer full frame com preço de DSLR, porque senão eles vão perder. Por exemplo, eu que já não estava pensando em comprar full frame, sempre usei a PSC. Aí você vai dizer assim, mas cara, você fazia, ó, essa, quanto é que está essa câmera? A outra coisa que eu quero mostrar para o pessoal é o seguinte, porque muita gente me pergunta por que, que eu uso 254 dpi? Está vendo? Por que, que eu não uso 300 dpi, eu uso 254? Vou mostrar aqui, ó, Ctrl Alt I, tá? Se você usa 254, está vendo aí, Renato? Estou. Está vendo? Se você usa 254, né? Eu posso dizer para você que essa foto vai ficar 12,8 por 19,2 centímetros. Porque às vezes 254 é 2,54 centímetros uma polegada, certo? Ah, ok, ok. Então, se você mudar para centímetros, ó, 12,8 por 19,2, então fica mais fácil de você saber qual é o tamanho vai ficar essa foto. 12 por 19. Só que é o seguinte, mas ninguém imprime 254. Quando você mandar na proporção para o laboratório e o laboratório passar para 300, vai ficar na proporção de 12 por 19. Ele vai botar 12 por 19 fácil. Então, eu sempre dou essa dica, né? Então, vou fazer 20 por 25. Eu vou botar aqui, ó, 20, né, por 25. Tá? Pronto, ok. Então, olha só, se eu botei 20 por 25... em centímetros, tá vendo? Eu botei 2.000 por 2.500, em centímetros, fica 20 por 25. Depois que eu aprendi isso, cara, o camarada me perguntou, que tamanho vai ficar essa foto? Aí, quando tá em 300 dpi, você não sabe dizer, não, essa foto eu acho que vai... peraí. Você faz uma explicação de cabeça, se você quiser. Você pode fazer isso aqui, ó, eu só tiro dois zeros. Qual é o tamanho dessa foto? Dá a impressão de qualidade, 20 por 25. Pronto. Pô, é uma sensação boa mesmo. Coisa de engenheiro. Tá certo. Então, essa daí foi... Ah, eu queria mostrar... Olha só. 20 por 25. Ainda ficou maior, tá vendo? Era 1.900 por... Olha lá. Ainda dei uma coxambrada aqui e ainda ficou... Né? Bom, deixa eu fazer na outra, então. Fazer lá na... O Cristiano está perguntando, falou, estou numa dúvida se compro uma D750 ou invisto o valor em lentes de qualidade para a minha D7200. É uma bela de uma dúvida, Cristiano. Cara, olha só, veja, eu posso responder o seguinte, se você realmente já usou a sua câmera, todos os recursos que ela tem, vou dizer mais uma vez, usou todos os recursos que ela tem, e realmente está precisando de uma câmera nova, beleza, compra. Mas se, eu vejo gente mudar, não é o caso do Cristiano, eu acho, né? Mas fica para os outros que estão ouvindo. Se você não usou a sua câmera completamente, todos os recursos, não esgotou, é melhor você investir em lentes da mesma marca, da mesma modelo, para você, quando trocar, já ter câmeras boas.
Mas agora, então, com essas mudanças que vão haver aí, por exemplo, a Canon me parece que já vai tirar a série M, vai botar só as R, vai ficar mais barato, vai ter a R, a PSC. Então é um momento de esperar para trocar. Agora não é hora, não. Entendeu? Talvez tenha gente que vai preferir mudar para Nikon, ou Nikon vai mudar para Canon. Então, esperem para ver. Não mude agora. Esse é um recado de quem já está há 42 anos nesse mercado de fotografia. Né? Então, espera. Investe em lente, que sempre vai ser um bom investimento. Tá? Fica aqui a dica. Ele não me perguntou, não, mas... Não, mas acho uma boa, e você fica com lentes boas, você consegue vender com qualidade e tal. Tranquilo, com lente boa. Tanto que a Fuji não lançou full frame, ela pulou para o médio formato, ela tem um sensor X-Trans tão bom. É excelente. Já tem APS-C, o pessoal reclamava de APS-C, ninguém da Fuji reclama do APS-C dela. E aí ela pulou e lançou o médio formato, pronto. Aí abrangeu logo... Então, vamos lá. Então, olha aqui, aquilo que eu falei, né? Uma pergunta que já me fizeram, não agora, mas... Ricardo, eu edito tudo e faço isso no final? Bom, eu acho melhor você editar e fazer no final. Mas se você quiser fazer no começo, também, fazer esse enhancement logo no começo e fazer tratar a foto depois, para aí você diminui o contraste, se ficar muito granulado alguma coisa, você melhora. Aí é com cada um. Tá? Eu não tenho uma regra para isso. Eu prefiro fazer no final, porque eu também não exagero muito em efeitos e tudo. Mas se você preferir fazer o enhancement no começo, é porque eu também não vou fazer em todas as fotos. Eu vou escolher algumas fotos, por exemplo, o cliente pediu para fazer umas fotos que ele vai botar na vitrine. Eu não vou fazer o enhancement em todas. Por quê? Porque ele não vai botar tudo, ele vai escolher uma ou duas para a loja. Entendeu? Então deixa para fazer isso no fim. Agora, se você quiser mostrar já as fotos de alta qualidade para o sujeito, aí é com cada um, né? Fica com a minha dica, né? Então vamos lá. Aqui, clica com direito, enhance. Peraí, deixa eu botar de volta aqui, peraí. Eu tinha. Vai. Tá lá. Enhance, ou você clica nesse botãozinho aqui, né? Ou clica com direito no meio da imagem e enhance, tá? A mesma coisa, se você tiver com um RAW ou uma câmera X-Trans, você clica nesse botãozinho aqui, mas quando você for usar a Super Resolution, ele bypassa e passa para esse Super Resolution. No meu só está aparecendo uma imagem JPEG, tá? Então, vamos lá, Enhance. Veja, isso é um JPEG pequenininho, né? .960 por 960 é 0,6 megapixel. Não tem nem. Tá vendo? Tá pensando, raciocinando. É engraçado que quando ele pensa aí, dá uma travadinha aqui. É, né? É porque consome muito. Deve mexer até no Wi-Fi, né? Isso aqui é o DNG, tá vendo? Olha só, 200%. Eu vou botar mais aqui, ó. 200. Esse no vermelho, deu para ver aqui a 200% um defeitinho. Só que você não vai ver a foto desse tamanho. Isso vai ficar numa vitrine, num painel. Você não vai ver isso a ponto de ver esse defeitinho aqui, tá? Você vai ver ela bem mais. Vou abrir as duas lá no Photoshop. Abrir. Aí a gente... E o cara também tem que ir com uma lupa também, né? Aqui tem um negocinho... Não, exato. Não, porque, na verdade, se você... Aquelas fotos que a gente vê de anúncio de cinema na porta do shopping, aquilo enorme, se você subir numa escada e ficar, você vai ficar assustado. Exato. Sabe, aqui, o pessoal não sabe, mas aquela saída dali, o RIP da impressora, se você botar 300 dpi, ele vai engasgar. O RIP é a resolução de saída. Né? Então, o RIP da impressora para aquelas gráficas é 30, tem 30 dpi. O pessoal fica assim, nossa, 30 dpi, é 30 dpi. Você vai ver de longe, né? Você vai ver de longe. Esse aqui, talvez você veja mais de perto, porque vai ser para o interior de uma loja, uma parede e tal.
Mas mesmo assim, se você chegar perto daquela loja, sabe aquela Vivara, que é a gente já fez, o pessoal entra na loja, como que vai comprar, e chega bem pertinho daquela ampliação que você vê lá na saída do shopping. Você vai ver defeito, não tem jeito, não tem milagre. Ô, Galvão, o Barriolo, o Márcio, está perguntando se isso só tem no Photoshop ou tem no Lightroom também. Cara, deve ter, porque tudo que saiu no Adobe Camera Raw sai lá, e tudo que sai lá sai no Adobe Camera Raw. Com certeza vai ter lá, sim. Não é só do Adobe Camera Raw, não. Que eu saiba, eu acho que não. Não é uma coisa que seja só particular. Se você clicar na imagem lá no ponto direito, procure lá saber. Mas eu acredito que tenha saído no Lightroom, sim. Se não saiu, vai sair. Tá? Ok. Vamos lá, aqui, deixa eu botar aqui, ó, Ctrl mais. Esse aqui é o DNG, tá? Ó, 100%. Tá? Eu fiz questão de botar isso aqui, porque o vermelho geralmente dá problema na ampliação, mudança, e aqui realmente está dando. Mas como é uma foto que você vai ver de longe, você não vai ver a essa distância, né? Então vamos ver essa outra aqui, ó. Mas os detalhes da pele, tá vendo aqui, ó? Aqui eu botei 300%, aparece esse defeitozinho aqui no 620. Aqui eu vou botar 300%. Não apareceu, tá vendo? É lógico que aparece uma invasão de outras cores aqui, né? Mas a pele, tá vendo? Essa foto aqui estava mais prejudicada mesmo. Mas ele aceitou, né? 100%, aumentou 4 vezes o tamanho, já dava para você botar numa porta, né? 1.200, bem que 1.280 não é muito não, mas ele já aumentou para, deixa eu ver, botar aqui para megabytes para você ver, né? Documentos, timing, document size, ó, ele tinha meio megapixel, né? Alguns megabytes, deixa eu ver aqui, ó. E você acaba, por exemplo, eu fiquei feliz com essa função, só te atrapalhar um segundo. Porque eu tenho fotos de 2000, 2001 e tal, com câmeras de 2,7 megapixels em JPEG e tal. Eu consigo salvar essas fotos para fazer umas impressões um pouquinho maiores. E é um RAW, né? Veja só, essa imagem é uma JPEG pequenininha. Eu estou com um RAW, quer dizer, um DNG, né, que é o RAW da Adobe, em 7 megapixels, aqui, 7 megabytes aqui, tá vendo? E essa aqui era... Então, a perda realmente... eu fiquei impressionado com isso. Eu não tinha falado antes, porque eu não tinha visto aquele primeiro quadradinho só, mas agora eles botaram em enhancement, então agora realmente... Agora, para quem não sabe, gente, agora eu queria só para terminar aqui, hein, eu fiquei... porque pode ter gente que... Poxa, Ricardo, eu não tenho a assinatura, eu estou com Photoshop antigo, não quis assinar, eu tenho como fazer isso? Vou te ensinar como eu fazia antes do enhancement, tá? E Galvão, aproveita, o Adelson está perguntando essa super resolução, em que difere da interpolação tradicional? Mostra aí mais ou menos como é que você faz isso. Você vai achar que vai tocar, eu vou fazer isso agora. Porque deve ser como é que se diz assim? Como eu posso dizer para o Adelson? É Adelson, quem responde? Perguntou? Adelson, ele mesmo. Adelson, é o seguinte, a interpolação sempre vai criar pixels entre, né? Interpor pixels. Ah. Ele cria. Só que o algoritmo desse enhancement, ele é um algoritmo diferente da interpolação do Photoshop. É um algoritmo, mas deu para ver. Mas antigamente, eu vou fazer aqui, como é que você vai fazer? Ó. Primeiro, eu vou fazer essa imagem aqui sem fazer em Smart Object, tá? Eu vou interpolar ela. Ctrl, Alt, I. Eu vou botar ela aqui, ó. Deixa eu fechar aqui. Ela tem 640 por 200. Eu vou botar aqui aquele 20 por 25. Ó. 2.000 pixels. 30, 20 por 30. Ela tem 6 centímetros por 10. 10 por 6. Isso aqui é a imagem 10 por 6, mais ou menos, né? Eu vou botar ela 20 por 30 a 254. Veja só o que acontece. Isso aqui eu estou interpolando, tá? Aí você interpolou, tá? Olha só, deixa eu botar Ctrl Alt Zero. Interpolei, ela já ficou meio esfumaçada. É, tá, mas eu não estou com Smart Objects, tá? Aí o camarada falou, não, ficou ruim. Aí eu dou Ctrl T, ou então, quer ver? Deixa eu voltar lá.
Ctrl Z. Ctrl 0. Tá. Vamos supor aqui que eu vou fazer. Não vou fazer interpolação, eu quero botar no tamanho que eu acho que ela deve ser. Ctrl T. Aí eu vou aqui, ó, amplio. Né? Deixa eu. Image View All. Tá? Ampliei aqui, ó. Tá vendo? Na unha. Tá? Ctrl T. Deixa eu diminuir aqui. Aí eu vou ampliando. Ampliei. Tá? Dei Ctrl T. Ela já tá com. Deixa eu ver em Image View All. Tá? Ó. 31 megabytes. Deixa eu ver qual é o tamanho dela que eu botei, ó. 26 por 41. Né? Vou botar em centímetros. 26 por 41 centímetros. Interpolou, tá? Ctrl Alt 0. Mas ela ficou meio flu, tá vendo? Uhum. A boca meio, não fica meio nítido. Você vê, para ver de longe, depois você dá uma nitidez, tudo bem. Mas agora, como é que a gente. Eu fiz na mão, tá? Não botei Smart Object. Não. Aí vamos supor que você. Não, eu quero uma menor. Aí você que fez na mão, vai fazer Ctrl T de novo. Ctrl 0, Ctrl T. Uma seleção aqui. Ctrl T. Tá? Aí eu aumentei. Agora eu vou diminuir para o tamanho original. Olha só o que aconteceu. Quando você não bota Smart Objects, que você aumenta e diminui, ele fica. Ele vai piorando. Toda vez que você aumenta e diminui sem ser no Smart Object, ele vai piorando. Tá? Então, eu vou dar uma dica para vocês, como eu sempre fiz. Tá? Depois que saiu o Smart Object e eu descobri isso, tá? Você transforma em Smart Object. Clica com o direito aqui, ó, ali, vai lá. Converte do Smart Object. Eu botei até um atalho, F2. Convertir para Smart Object. Né? Então, eu vou dar agora Ctrl Alt I. Vou botar aqui 30 por 40. 30 por 45. Tá? Ok. Ó, ficou com 41 megabytes. Lógico. Ele, ó, eu fazia assim. Ficou bem melhor do que você fazer. Porque o que acontece? Quando você está dentro do Smart Object, ele encapsula o pixel. Se você aumentar, diminuir, isso, ele vai deteriorando. Dentro do Smart Object, isso não acontece. É então, como se ele transforma. Transformasse num vetor. Exatamente. Ele não transforma exatamente, mas ele fica encapsulado ali e você aumenta. Entendeu? Então era assim. Aí a gente vinha e via que, bom, ficou meio desfocado. Aí você vai lá no filtro, Sharpen, Unsharp Mask. E aí você dava um sharpen, né? É, lógico, aqui está demais, não é? Né? Aí você melhorava a nitidez, tá vendo? Uhum, uhum. Menos joelho, tá vendo? Aí você fazia uma nitidez aqui, ou pode levar para o. Então era assim que eu fazia, e funcionava. Ninguém nunca reclamou. Só que o enhancement é muito melhor, né? E você então, faz um puro também, né? O enhancement você clicou, fez. É, aqui você tem que botar no Smart Objects, trazer, a foto já tem que... Não, essa foto tinha meio megapixel, né? Ah, eu lembro uma vez que eu estava dando aula na faculdade de design lá, aí eu peguei e mandei a internet na hora, né? E é bom você ver com a impressão, porque na tela eu peguei uma foto da Angelina Jolie com meio megapixel, estava 6 por 7, acho. 6 centímetros por 7 centímetros, 72 dpi. Eu botei 20 por 30 e a gente imprimiu na impressora lá da faculdade. Cara, você vai botar num quadro na parede 20 por 30, aquele pedacinho que você tirou da internet, você não nota. Se você pegar na mão, você vai ver. Mas se você quer botar o quadro da Angelina Jolie lá na parede, ninguém vai inspecionar. Ficou perfeito, ninguém nem acreditou. Isso já há tempo, já que eu usava o Smart Object fazendo assim. Né? Então fica a dica para quem tem Photoshop antigo, não tem o Enhancement aí. Passa para Smart Object e bota no tamanho do Ctrl Alt I, né? E tamanho que você quiser. O tamanho que você quiser, depois dá uma nitidezinha suave. Agora, tem um limite também, né? Você não pode também botar 10. Tem limites. Eu não sei qual é o limite, porque eu nunca cheguei no mar. Nunca passei de, acho que, 30 por 40, ou 40 por 50. Nunca fiz essa da... Quando eu ia fazer desse jeito, para uma foto de uma
loja, já era uma foto de boa qualidade. Uhum. Né? Já era uma foto de boa qualidade e ampliava o quê? 4 vezes, 10 vezes, nunca cheguei. Uhum. Né? Esse aqui eu ampliei muito para o pessoal ver, né? Passou de 0,5 megapixel para 40 megapixels. Né? Então é um absurdo, é. Mas eu estou querendo mostrar, eu gosto de exagerar para você ver. Se eu imprimisse essa foto e botasse na parede, você está vendo o defeito aqui. Lógico, ficou bem pior que o Enhance. Mas se você bota na parede ou bota na vitrine, muita gente está fazendo isso sem ter o Enhance. O Enhance vai começar a ser visto as fotos. Agora as fotos vão melhorar, viu? Eu imagino uma câmera de 100 megapixels como a da Fuji. Você está com um Enhanced e faz 4 vezes, pô, você consegue fazer um prédio de. Eu acho que não tem. Eu acho que tem. Eu tenho que ver, mas eu estava lendo alguma publicação da Adobe que isso aqui tem limite, tá? Limite para quantidade de megapixel. É, exatamente. Acho que são 500 megabytes ou 500. Eu não sei. É um negócio assim. Ah. Né? Deixa eu voltar para cá. Tá? Então é isso, tem um limite, mas acho que dá para fazer com uma, duas, três Sim. fotos, entendeu? Inclusive, eu mostrei só de uma, mas você pode fazer 3, clicar no Enhance, selecionar as 3 ali e fazer. Vai demorar mais, Sim. mas vai chegar lá. Você não precisa clicar em uma, fazer, clicar, pode selecionar 2 ou 3, agora aí, levanta, vai tomar um café. É. Faz um almoço. Bota o ventilador em cima do Note. É. Mas é isso, Renatão. Era isso que eu queria demonstrar. Pô, bom, o pessoal adorou aqui. Estava todo mundo já meio tentando entender como é que funcionava. E essa função também começou há pouco tempo, né? Então. É, essa função começou agora. Foi semana passada. Semana passada, exato. Eu vim e falei contigo. Né? É. Falei, inclusive, também do programa do NX Studio. Sim. Eu pensei que você já sabia, porque o pessoal pode estranhar que, poxa, mas o Renatão não estava. O Renatão apareceu essa semana, não foi, Renato? Correu aí, porque o pessoal pode pensar assim, poxa, mas o Renato usa e não vai, não. Ele conhece, é novo também, né? O NX saiu semana passada. Semana passada, eu acho. É, foi no dia que eu soube, eu te avisei também, porque eu não uso, eu pensei que era qualquer rock, eu ia fazer um teste. Não. Aí eu vi que era só da Nikon. Como eu só uso o Canon, então não. Não, eu assino também algumas publicações e eles mandaram. E aí eu vou ser muito sincero, quando eu vi a Nikon, o NX Studio, eu falei, mais um Capture NX, não sei o quê, que eu achava bom, mas achava que não dava vazão. Aí eu comecei a ver os reviews e alguns vídeos, tá? Eu falei assim, pô, esse negócio tá bom. Eu achei interessante, eu ia, se ele fizesse RAW, eu ia começar a fazer um teste para ver. Mas ele faz RAW da Nikon só, né? E JPEG, aí eu vou continuar aqui no... O Benedito perguntou uma coisa aqui, uma dúvida louca. Pode fazer mais de uma vez na mesma foto? Eu acho que não. Eu acho que não, por causa do tamanho. Não tenho certeza, não deve. Mas eu vi um camarada falando que não, assim, você tem que fechar e abrir de novo. Talvez ele faça assim, abre e fecha. Né? Mas eu acho que não. Se for aquele DNG lá em Enhances, usar o medo, tem que salvar, eu acho mudar, porque eu acho que ele vai identificar e não faz. Tem alguma coisa assim. Também você já vai nos extremos também, né? É pedir, né? Para dar problema, né? É, mas o que acontece? Você pode vir fazer no Enhancement e fazer no... O outro. Que eu falei, com o Smart Object. E futuramente também você vai poder fazer, porque pelo esse adesivo lá do definir. Prédio. É. Vai adesivar a lateral do prédio todo. É, pelo visto esse negócio não vai parar nunca. Você vai ter câmeras absurdas... Técnicas absurdas, vai ser. Eu acho que o limite hoje atual é muito mais hardware, né? Computador e tal, do que a inteligência artificial. Por exemplo, eu vi um camarada da Fuji, um engenheiro desses, um CEO da Fuji, falando que, olha, quando reclamaram que ela não lançou full frame, só lançou a PSC e lançou a médio formato, ele falou: olha, nem todo mundo vai precisar, quem precisa de full frame mesmo? Vai pegar o nosso meio de formato. Exato. Porque a nossa diferença de 1.6 é muito pequena para a qualidade que o sensor dá. Eu... E o pessoal fica fazendo. Já tem gente fazendo casamento já há algum tempo, né? Casamento com Fuji, a PSC, com lente 1.8. Pô, e a Fuji aproveita
Total. Entendeu? Não, eu acho essa estratégia da Fuji sensacional, cara. Eles apertam o mercado por baixo e por cima, e as grandes marcas não têm. A Sony não tem como botar, sei lá, 8 mil dólares numa câmera. Eu falo, pô, eu pego uma média de formato maravilhosa. Entendeu? Exatamente. E o pior, o que eu vejo é que, como eles não podem fazer, Fuji e Hasselblad, que também teve esse movimento. É. Por exemplo, essa Fuji 100S, que foi lançada agora, eu coloquei até um post no blog, já está fazendo focus tracking e tal, não na mesma velocidade de uma DSLR, mas pau a pau. Não deixa você ver quando faz. A tendência é que, se ela não tem o visor ótico, fica mais rápido. Por exemplo, minha SL3, né? Ela, não, ela tem o focus tracking rápido que nem essas mirrorless, quando eu estou vendo no... Se eu cancelar a visualização dali pelo pentaprisma, ela fica tão rápida quanto. Sim. Você viu aquelas fotos da patinadora? Eu botei, a menina veio patinando, eu botei no back button ali, botei no back button que acompanha e foi acompanhando. Um ou outro saiu, mas eu estava também no panning, né, com velocidade baixa. Valeu, ninguém nem nota. Mas é isso, eu acho que vai ser um caso a pensar, né? Eu investi, fiquei investindo em lente. Eu já botei até as quatro lentes que eu tenho, uma SL3, né? Porque já botei o burro na sombra. Estou só ajudando quem precisa. Não, show de bola. Galvão, eu queria te agradecer. Primeiro, agradecer mais uma vez por uma aula exemplar aqui. O Hernani, o Galvão, dá a última dica só aqui para a gente acabar. O Hernani perguntou qual é o atalho para você colocar o antes e o depois do Photoshop. Deixa eu mostrar lá. Vou dividir aqui a minha... Faz aí que eu libero aqui a... Share screen, essa, compartilhar, deixa eu mostrar lá. Deixa eu botar aqui, peraí. Olha só. Você, hein? Deixa eu mostrar para ele duas coisas. Eu vou mostrar duas maneiras que aí ele vai escolher aqui. Deixa eu apertar aqui, tá? Olha, eu abri a DNG e o JPEG, certo? Então, eu venho aqui no janela, window, arranjo, né, arrumação das janelas, eu boto up, tá vendo? Aqui, ó. Então, são duas fotos diferentes, tá? Aí você pode ampliar. Clico aqui e aumento essa aqui, né? Clico nessa aqui e aumento essa outra. Então, são duas fotos diferentes. Mas, uma dica que eu vou dar para vocês muito interessante é que você pode pegar essa uma imagem só, tá? E você vem aqui em janela, deixa eu ver aqui. Onde é que é mesmo? Tá vendo lá embaixo? Nova janela para o 01 rosto. Tá vendo? Uhum. Então, quer dizer, eu vou abrir essa foto aqui, a mesma foto, numa nova janela. Por que eu faço isso? Quem é o nome do rapaz que perguntou? Hernani, essa aqui é a mesma foto, tá vendo? Só que agora eu vejo os detalhes aqui. Quando eu estiver ajeitando aqui, eu já vejo ela no todo aqui do lado, entendeu? Quer ver? Você quase que duplica o monitor, né? Exatamente. Para quem não tem dois monitores, a Adobe pensou nisso aqui, né? Então, eu estou fazendo uma edição aqui no cabelo, na pele, e estou vendo aqui do lado como é que fica. É a mesma foto, vou voltar lá, ó. Quando você tem uma foto só, você vai lá nesse workspace, arranje, e lá embaixo tem uma nova janela para a mesma foto, tá vendo? Uma nova janela para a mesma foto. E aí você está trabalhando nos detalhes aqui, mas está vendo a mudança lá, né? Tá vendo? Deixa eu ver aqui, ó. Você vê o todo, né? Vou tirar aqui o buraco do nariz dele, só para você ver, né? Tá vendo? Tirei o buraco do nariz aqui, tirou o buraco do nariz lá. Tirei essa mancha aqui. Entendeu? É só para você ter uma noção aqui, tem que ficar afastando e abrindo, afastando. Aí você vê como é que ficou. É lógico que a gente não vai fazer isso. Chegar o buraco do nariz, viu, Renato? É só para você ver aí, né? Para que serve isso, Ricardo? É porque eu estou fazendo um ajuste aqui, né? Estou fazendo aqui um ajuste
Não, mas você está tirando molheira. É, estou tirando molheira, estou tirando aqui um negócio da imagem e eu já vejo lá como é que ficou no todo. Né? Aqui, lá, né? Então é isso. Então você pode dividir duas fotos diferentes para você comparar qual é que está melhor, ou pode, editando uma, usar a mesma em tamanho maior para você. Pouca gente explica isso, pouca gente diz isso, mas como ele perguntou, eu já estou falando aqui. Não, quando você fecha a cópia, essa outra fica aberta, entendeu? Não vou salvar. Deixa eu voltar aqui para o Stop Share Screen. Aí. Bom, espero ter ajudado aí. Pô, foi ótimo. Pessoal, tá muito boa. Valeu pela live e tal. Aula maravilhosa e tal. É, show de bola. Galvão, a gente fala, eu falei com o Galvão, falei, Galvão, vamos fazer uma coisa de 40 minutos, uma hora. A gente está com um enhancement nessa live, já está com 2 horas aí. Foi o que eu falei, lembra que eu falei, vamos fazer 7, porque a gente acaba ainda cedo. É, exato, exato. Se começar às 8. É, a gente acaba 10. Não, eu estou acordando cedíssimo, cara. Eu começo, então tá bom. Inacreditavelmente, umas 9 horas eu já começo a. Estou querendo apagar. Isso é muito bom, cara. Aprender a dormir na mesma hora é muito bom. Pô, saúde. Sensacional. Estou acordando. Outro dia acordei, te falei, outro dia acordei 3:30 da manhã. E eu fiquei muito feliz. Gravei 2 vídeos. Aquela pessoa, a Zanetti, que é uma aluna minha aqui, Geraldo. Ah, que legal, que legal. Eu indiquei ela foi e fez. Que legal. Que ela fez o teu curso de flash, ela comprou. Uhum. Aí depois tirei umas duvidazinhas com ela, porque ela queria ao vivo, aí ela comprou o teu curso e eu só disse, falei, não, agora já está tudo explicado. Ela só queria, sabe aquela insegurança de aluno que aprendeu, ela já tinha aprendido, só queria ver ela. Só queria certificar. Aí eu fui na casa dela e hoje eu fiquei contente dela ter assinado. Ah, que barato, cara. Legal. Que barato. Se ela ainda estiver por aí, valeu, Zanetti. É. Acho que, cara, a gente não teve queda nenhuma aqui da quantidade. Legal, de visualizações legal. Aqui. Galvão, te agradeço mais uma vez aí por essa live, tá? Obrigado. Valeu. Mesmo. Foi com a gente. E qualquer coisa é só falar. Vamos fazer aquela lance de fazer uma vez por mês. Vamos. Agora eu estou terminando aqui de fazer os ajustes aqui, a gente consegue. Isso. Eu tô com várias ideias na cabeça, tá? A gente consegue fazer mais maneiras aqui. E agradecer também ao pessoal, Geraldo, que se virou. Todo mundo aí que participou, muito obrigado, galera. Valeu. Calisto aqui, obrigado. Calisto, vai ficar gravado. Isso aqui vai ficar gravado e vai lá para o área de membros também, para quem é membro também. Tá? Valeu. Então, obrigado, Galvão. Fica com Deus aí, tudo de bom. Galera, uma abração na lei aí. Ela tá aqui escondidinha aqui embaixo, aqui, já na organização. Abraço para todo mundo, gente. Boa luz.